um conhecimento mais profundo de cirurgia, de terapia intensiva do que um cirurgião geral comum ou um cirurgião gastrointestinal ou assim sucessivamente. Muito bem, então vamos lá, vamos tocar e falar, brindar sobre o que a gente veio falar aqui hoje, que é o choque, né? Então, para vocês que são alunos, tudo começa na sala de emergência, né? A vida de vocês como aluno começa na sala de emergência. Talvez 80, 90% dos alunos que estão assistindo hoje essa aula, eles se interessem pela sala de emergência em algum nível, até porque eu acredito que grande parte de vocês queiram fazer cirurgia em algum momento ou alguma coisa relacionada a isso. Então, estão aqui hoje para ouvir falar de choque. Quando eu coloquei essa aula de choque, a minha ideia, o meu motivo, a minha razão é simplesmente fazer que vocês entendam os conceitos fisiológicos de todos os tipos de choque. E é isso que nós vamos fazer, então, adiante. Vamos entender o que é o choque. Então, na cabeça de vocês agora, vale a pena vocês refletirem sobre o que é, na verdade, esse tal de choque. É claro que não é o choque emocional, um evento traumático, que não é um choque elétrico, é um choque que caracteriza um estado metabólico, um estado fisiológico, que a gente chama de estado hipoperfusional agudo. A gente está falando, essencialmente, em qualquer tipo de choque, de um déficit perfusional. Então, quando você ouvir a palavra choque, o que você tem que pensar é que existe um defeito, existe um problema no transporte do oxigênio, na absorção do oxigênio, no consumo do oxigênio, seja lá onde for, o oxigênio está envolvido. E quando você fala em choque, você fala em queda de perfusão, em baixa de perfusão. Então, para isso, você precisa entender que o choque ele pode acontecer em qualquer ponto do 1 ao 8. Ou seja, o choque é qualquer coisa que acontece dentro do transporte do oxigênio. Ou seja, se uma pessoa ela sai de casa para ir ao trabalho, sendo que o destino final é o trabalho, o destino inicial é a sua casa, e essa pessoa vai de ônibus, existe um trajeto que ela precisa caminhar até o ponto de ônibus, pegar o ônibus, entrar no ônibus cheio, sair desse ônibus, entrar num outro ônibus, provavelmente são duas conduções, descer a pé, andar mais um espaço e aí sim chegar até o seu destino final. O oxigênio é a mesma coisa. A gente tem o oxigênio que ele é inspirado na atmosfera, ele vai até os alvéolos, no leito capilar acontece mais alguma coisa, existe um ônibus, que é o transportador, que sem ele a gente não conseguiria estar vivo hoje, inclusive é ele capaz de te dar essa cor rosada que você tem da sua pele e da sua mucosa. A liberação do oxigênio precisa ser feita de forma adequada, ou seja, ele precisa descer do ônibus. Esse oxigênio, então, ele é extraído e ele retorna. Uma vez que ele acabou o conteúdo do trabalho, ele retorna para casa e é isso que a gente vai ter na saturação venosa de oxigênio. A gente vai perceber que o oxigênio que entra pelo pulmão e é carregado pela hemoglobina até o capilar, ele, no final das contas, ele não é totalmente absorvido. Ainda fica muito oxigênio dentro da hemoglobina, né? E esse oxigênio ele volta com a hemoglobina. Isso é importante por diversos fatores, inclusive pela própria coligação covalente que existe entre o oxigênio e o grupo M da hemoglobina, como a gente vai ver mais à frente. Bom, para que exista um conceito para vocês, eu coloco que existem diferentes tipos de hipoxemia. Ora, se o choque é um estado hipoperfusional agudo, mal ou bem, ele é um estado hipoxêmico, porque o oxigênio ele não chega, e se ele não chega, ele não perfunde. Se ele não perfunde, isso é um tipo de hipoxemia. Então, a hipoxemia ela pode ser uma hipoxemia hipóxica ou hipoxêmica, que é aquela que eu coloquei no número 1, que normalmente ela está relacionada aos quadros pulmonares, né? Então, ao número 1, pulmão, ao número 2, o alvéolo, ao número 3, a relação alvéolo capilar, são hipóxias que normalmente são hipoxemias hipoxêmicas. Hoje, a gente se concentra falando de choque sobre a hipoxemia anêmica, que ela pode acontecer, é claro, se eu não tenho um número de transportadores suficiente para levar aquela quantidade de oxigênio que eu preciso para o tecido, que demanda muito, eu tenho um estado hipoperfusional.
As anemias são assim, é por isso que o seu coração, em um estado anêmico, ele aumenta, em primeira ordem, a sua frequência cardíaca, no sentido de tentar transportar mais rápido, em maior velocidade, esse oxigênio que não chega porque não existe tanto ônibus assim. O ônibus corre mais para poder chegar e entregar o oxigênio. Mas a gente vai falar essencialmente da hipoxemia circulatória, que é essa que envolve alguns tipos de choque. Essa hipoxemia histotóxica, a gente acaba falando pouco. Talvez ela envolvesse um outro cenário, uma outra aula. Toda vez que eu falo sobre essa hipoxemia histotóxica, me lembra muito do evento da Boate Kiss, em que diversos jovens, infelizmente, faleceram no incêndio daquela boate. Esse foi um evento traumático, um evento em que a maioria dos jovens que lá faleceu ou por intoxicação do cianeto, hipoxemia histotóxica, ou por uma intoxicação pelo monóxido de carbono, o que faz com que a hemoglobina, o seu ônibus, o seu transporte, não funcione adequadamente, porque ele já está superlotado com um indivíduo que não quer sair dali de dentro daquele ônibus, e por isso ele acaba indo embora e não existe troca de Então, sintam agora esse ventinho no rosto de vocês. Estão sentindo? Olha só que beleza. Eu gosto de ver os sorrisos porque eu sei exatamente que vocês sentiram esse ventinho. Porque não há como você não sentir um ventinho desse no rosto quando a gente fala de perfusão. Quando a gente fala de perfusão, a gente precisa de fato lembrar que oxigênio é a palavra-chave. Oxigênio é a palavra mandatória. E se se fala de perfusão, é impossível não mencionar nada sobre o oxigênio propriamente dito. Então, primeira coisa que eu preciso esclarecer para vocês. A partir de agora, eu defino algumas nomenclaturas novas, quem sabe, para o pessoal do primeiro, segundo, quem sabe, terceiro ano, mas talvez não tão novas assim para o pessoal do quinto e do sexto ano. Quando eu falo de oferta de oxigênio, eu estou oferecendo um oxigênio atmosférico a princípio. Então agora imagine você, o ar que a gente respira, ele tem 21% de oxigênio. Esse oxigênio, ele é importante a gente lembrar que ele existe porque nós vamos precisar dele para várias coisas. Em contrapartida, a outra molécula que mais está presente na atmosfera é o nitrogênio. E o nitrogênio, ele está presente em 75%, talvez. A gente respira mais nitrogênio do que oxigênio. E o nitrogênio, a zero ou a uma atmosfera de pressão, ele é inerte para o nosso organismo. O nitrogênio, ele faz mal para nós quando nós mergulhamos. Se vamos fazer um mergulho de profundidade, por exemplo, com um cilindro, em que nesse cilindro contém ar atmosférico, quando a gente chega lá naquela profundidade e permanece por um determinado tempo, a mais de 3 ou 4 atmosferas de pressão, pode ser que você comece a sofrer o conteúdo desse nitrogênio na sua circulação sanguínea, porque o nitrogênio, ele passa de gás para líquido, atravessa a membrana alvéolo capilar e ele intoxica o seu cérebro, e a gente chama isso de narcose. Ao contrário, se você subir muito rápido e não der tempo desse nitrogênio retornar à sua forma original de gás dentro do alvéolo, você vai ter uma doença descompressiva. Então, o nitrogênio, ele é muito mais danoso e maléfico para nós do que benéfico. Mas ele está ali e ele faz o balanço perfeito para que nós possamos sobreviver tranquilamente com essa porcentagem de 21% de oxigênio. Então, o delivery de oxigênio nós chamamos de DO2. Enquanto que o oxigênio que o seu organismo consome lá na linha distal, lá no seu capilar, nós chamamos de VO2, que é o consumo desse oxigênio. E é claro que quando o oxigênio ele passa pela artéria, ele vai deixando algumas moléculas de oxigênio para o tecido que assim o demanda. E a partir disso, a gente tem o que a gente chama de extração desse oxigênio. É claro que se eu mensurar o oxigênio que eu tenho na artéria e o oxigênio que eu tenho na veia, o que ficou no meio é o que foi extraído. Então, nós vamos chegar a uma conta muito fácil e que determina os tipos de choque conforme, eventualmente, a extração. Eventualmente, quando você estiver lá na sala de cirurgia ou for visitar o seu paciente na UTI, você vai querer saber qual que é a extração de oxigênio desse paciente. Por que que você quer saber isso?
Porque se o paciente ele está extraindo demais oxigênio, ou seja, consumindo muito oxigênio e retornando pouco oxigênio para o sistema venoso, isso significa que você está num alto turnover de consumo de oxigênio. Seu organismo está consumindo oxigênio demais. Isso pode ser porque ele está em um estado de acidose lática importante, uma sepse, por exemplo, um choque séptico, e, consequentemente, ele está consumindo muito oxigênio porque ele demanda desse oxigênio. Na verdade, a célula dele demanda de oxigênio para tentar curar ele de um processo cada vez mais hipoxêmico, mais acidótico. Pode ser que não haja oxigênio suficiente para entregar. Pode ser que aquele oxigênio que chega, ele não consegue ser consumido. E dependendo desse tipo, a gente vai ter uma maior demanda, uma menor demanda, mais retorno ou menos retorno. E dependendo de qualquer uma dessas situações ou desses cenários, você tem um tipo de choque determinante. Então, lembrem que a taxa de extração de oxigênio, ela é simplesmente uma comparação entre a gasometria arterial e a gasometria venosa, certo? É simplesmente uma conta de subtração, é o quanto que a sua célula segurou de oxigênio e quanto que retorna para o sangue venoso. Por isso que aqui eu chamo de saturação venosa. E não SaO2, saturação arterial de oxigênio. A taxa de extração de oxigênio é a subtração entre o arterial e o venoso, consequentemente. Muito bem, quando a gente está falando de choque, a gente está falando que o consumo de oxigênio ele é mais alto. Óbvio. Por que que ele é mais alto? Porque é um estado hipoperfusional agudo. O choque ele demanda mais oxigênio das células, certo? Porque se existe uma falha de entrega, as células começam a pedir mais oxigênio. E essa entrega ela precisa ser feita. Então, quando eu coloco essa formulazinha aqui, ó, VO2 menor ou igual a DO2, eu estou dizendo para vocês que essa fórmula nada mais é do que choque, estado hipoperfusional, ou seja, o consumo está deficitário. Eu preciso de uma maior entrega. Nessas condições, eu remeto um pouquinho à bioquímica. Quem não passou a bioquímica, não se assuste. Aqui o que a gente tem é o metabolismo da glicose. E quando você entra em um processo de glicólise, você transforma essa glicólise em piruvato. E na presença de oxigênio, a sua mitocôndria, que aqui aparece, ela, através de um ciclo chamado ciclo de Krebs, ela produz a energia celular suficiente para a sua célula. Essa energia é uma energia que te sobra. São 32 ATPs de energia e, em troca, ele lhe devolve água e lhe devolve CO2. Veja como o ciclo de Krebs ele é importante em todo o cenário. Ele está acontecendo lá na periferia e é ele que está oferecendo o CO2 para retornar ao pulmão, certo? É através desse metabolismo aqui que você tem extração de CO2, certo? Então, uma vez que o oxigênio ele seja consumido, a entrega é uma entrega feita por água, CO2 e energia, que é isso que a gente mais precisa. É por isso que se diz que tanto a glicose quanto o oxigênio são as duas grandes moléculas de energia que nós precisamos ter para sobreviver. Se a gente tem glicose e se a gente tem oxigênio, a gente sobrevive bem. O problema é que o organismo, muito sábio, quando falta oxigênio, esse evento de transformação do piruvato, ele continua a acontecer. Só que dessa vez, o nível de energia é muito baixo, porque quem provém a energia é o próprio metabolismo da molécula de oxigênio. E se ela não existe, o nível de energia é muito menor. Nesse sentido, a mitocôndria, ela começa a produzir pouco ATP. Pouco ATP, a sua célula começa a sofrer e produzir H+. Ela começa a produzir mais ácido, ácido, ácido. E é por isso que lá na gasometria, a gasometria como sendo um dos exames mais importantes na sala de emergência ou para definição do estado crítico do seu doente, lá na gasometria a gente olha lá o lactato. O lactato, no cenário de trauma, ele é um pouco mais secundário do que num cenário de cirurgia eletiva, de uma cirurgia programada em que algo vai errado, ou num quadro em que o seu paciente acaba contraindo uma infecção e se tornando séptico.
Na gasometria do paciente com trauma, o que a gente precisa focar é no base excess. O base excess é o seu excesso de base. E no excesso de base, quando a gente busca olhar o excesso de base, na verdade, o que você está fazendo é buscando observar o quanto de consumo da solução tampão disponível que você tem foi executado. Certo? Então, por exemplo, se você tem um base excess, um excesso de base negativo, isso significa que você consumiu o seu excesso. Ele seria sinônimo de base deficit. Só que hoje ninguém fala mais de base deficit, que na verdade é o déficit. Ou se fala base excess, um número absoluto, ou se fala menos x, porque foi consumido. As duas soluções tampões que nós temos mais expressivas é a sua própria hemoglobina como primeira solução tampão, porque a gente tem a anidrase carbônica que transforma e que consome aquele conteúdo ácido e devolve em forma de CO2 e água. A hemoglobina, quando a gente perde a hemoglobina, a gente também está perdendo, além de tudo, solução tampão. Mas a gente também perde o bicarbonato que está livre na circulação, que é pouco, mas que bicarbonato que você tem livre, ele responde por parte somente dessa solução tampão. A sua solução tampão, o nosso organismo tem como solução tampão principal a própria hemoglobina, certo? Então vejam isso aqui que interessante, olha. Esse gráfico aqui é um gráfico do consumo, vocês estão vendo a minha setinha aí, né, Daniel? Sim. Tá vendo a minha seta? Esse gráfico aqui é um gráfico em que o eixo Y é o consumo de VO2, é o consumo de oxigênio, aliás. Esse daqui é a entrega, o delivery de oxigênio. Então vejam, o gráfico ele anda nesse sentido aqui, ó, da direita para a esquerda da tela. E veja que interessante, enquanto você tem uma entrega de oxigênio normal, o seu consumo ele está ali dentro de um determinado padrão aceitável, certo? O VO2 ele acaba sendo independente, porque ele pode subir ou descer um pouquinho, mas está entrando sempre oxigênio e tudo vai bem. Mas a partir de um determinado tempo, em que eu chamo de DO2 crítico, ou seja, em que a extração máxima de oxigênio acontece, aí sim eu tenho o início da produção de lactato e o momento em que a mitocôndria ela começa a sentir falta do oxigênio. E aí ela começa a migrar para um ciclo anaeróbico, que é o ciclo que produz 2 ATP. Esse ciclo anaeróbico, que é o ciclo que, na verdade, chama ácido o tempo todo, né? Então, se a gente conseguisse identificar esse DO2 crítico, pô, seria maravilhoso se a gente tivesse uma forma disso. E a forma que a gente tem é mensurar a taxa de extração de oxigênio. É claro que a taxa de extração de oxigênio ela é maior quanto maior eu for descendo em direção à oferta de oxigênio. Se a oferta de oxigênio ela começa a diminuir em direção ao lado esquerdo da DO2, eu tenho menor taxa de extração até o ponto do DO2 crítico em que a sua célula começa a sofrer. Então, isso aqui é legal porque ele te dá uma informação visual de qual que é o momento em que eu corro risco. É o momento em que o oxigênio ele não mais é suficiente para o consumo. E ele pode piorar, ora por um processo de déficit de delivery, ora por um processo de maior consumo. Ok? Vamos lá. Então, fórmula principal, talvez, da aula, conceito para a vida. Queira você ou não fazer cirurgia, você quer fazer clínica médica, você vai precisar dessa fórmula em algum momento na sua vida. A fórmula é essa e é simples. O delivery de oxigênio ele é igual ao débito cardíaco e o consumo arterial de oxigênio. Certo? Por que que essa fórmula é importante? Porque o VO2 ele altera se existir um problema no débito cardíaco, ou seja, ou na frequência cardíaca ou no volume sistólico. Se eu tiver, por exemplo, um choque cardiogênico e eu tenho um problema no meu débito cardíaco, porque o meu coração não consegue contrair direito, eu tenho um problema de volume sistólico. Se eu tenho uma taquiarritmia grave, uma taquiventricular, uma taque supraventricular, por exemplo,
eu tenho um estado de hipoperfusão. É um choque. Eu tenho uma arritmia. Eu tenho um problema na frequência. Então, por causa de um problema na frequência, eu não tenho a entrega de oxigênio que eu deveria ter. E aí o meu organismo ele vai começar a pensar em várias formas de tentar recuperar esse oxigênio que não está chegando. Eventualmente, se for um infarto agudo do miocárdio, pode ser que não dê nem tempo. Pode ser que o indivíduo ele perca a consciência, desmaie, e vocês vão ver que esse indivíduo, quando ele para, óbvio, por outras razões hemodinâmicas também, ele desenvolve logo, logo uma hipoxemia grave, cianose, né? Se não ofertado oxigênio. E ele é multiplicado pela capacidade arterial de oxigênio, porque é a capacidade que influencia também no delivery, na entrega desse oxigênio. Ora, se eu não tenho hemácia para aumentar a minha capacidade de oxigênio circulante, eu tenho um problema. Eu tenho um estado de hipoperfusão. Se eu não tenho oxigênio dissolvido no plasma, eu tenho outro problema. Então, aqui fica um conceito. A capacidade arterial de oxigênio, ela é o retrato dos únicos dois transportadores que a gente só pode ter. A gente só consegue transportar oxigênio. Ora, carregado pela hemoglobina. Já antecipo para vocês que existem alguns números aqui que são números que são explicáveis. Um deles é o 0,003. Por quê? Porque isso representa uma constante do quanto de oxigênio dissolvido no plasma está. Ao contrário de 1,39, que é o quanto que a sua hemoglobina consegue, um grama de hemoglobina, consegue carregar de oxigênio. Não precisa ser matemático para você identificar que a diferença entre 0,003 e 1,39 é gigantesca. E isso significa que nós, seres humanos, conseguimos diluir no plasma uma capacidade mínima de oxigênio. E aí eu volto a dizer para vocês que não fosse a hemoglobina, nós não estaríamos vivos hoje. Porque a quantidade de oxigênio que nós temos diluída no plasma, ela é incompatível com a vida. Nós não conseguiríamos sobreviver só com esse oxigênio dissolvido ali no plasma. Por causa de uma lei chamada Lei de Henry, que expressa a quantidade dissolvida do gás, do oxigênio nesse caso, dizendo que ele é proporcional à pressão parcial desse gás, é por essa razão, por causa da Lei de Henry, que a gente não consegue ter mais oxigênio diluído no plasma. Porque isso é uma razão física de interação molecular. Então, e pressão. Então, a gente, por causa dessa lei, a gente consegue provar que a gente só tem 0,003 de oxigênio dissolvido no plasma. Isso, é claro, a uma temperatura ambiente e a um PaO2, uma pressão alveolar de oxigênio de 100. Ora, o oxigênio na nossa pressão barométrica, ele vai bater aí em torno de 147 milímetros de mercúrio. O ar ambiente. Quando a gente inspira, esse oxigênio ele é umedecido e aquecido. E essa alteração física faz com que essa pressão diminua, graças a Deus. Porque hoje, por causa de uma pressão alveolar de oxigênio de 100 milímetros de mercúrio, a gente consegue quase que como água descendo a montanha, a gente consegue a difusão do oxigênio em direção ao... Se essa pressão fosse igual, existiria um equilíbrio e seria mais difícil que esse oxigênio fosse difundido em direção à membrana alveolo capilar e à própria hemoglobina. Mas isso não acontece sabidamente, certo? Então, esse 1.39 é o seguinte. A hemoglobina, ela possui quatro cadeias. São duas cadeias alfa e duas cadeias beta, certo? A cadeia, essa globina, ela é uma cadeia polipeptídica. Ela é formada por essas quatro cadeias polipeptídicas que se interagem e mantém esse formato bicôncavo da hemoglobina. Se você pegar, por exemplo, a hemoglobina da anemia falciforme, a hemoglobina S, por exemplo, ela troca o ácido glutâmico dessa cadeia polipeptídica por um outro ácido.
A valina. E aí, nesse caso, ela cristaliza. E quando cristaliza, ela assume esse formato de foice. É por isso que a hemoglobina S é dessa forma, porque é uma forma cristalizada. E é por isso que ela não consegue admitir ou captar o oxigênio adequadamente. Mas quem interessa mesmo é o grupo M dessa hemoglobina, que é ele que, através dessa molécula de ferro, que vai se ligar ao oxigênio. Então, vejam, a gente tem quatro cadeias M dentro da nossa hemoglobina. A gente pode transportar, teoricamente, até quatro moléculas de oxigênio. Dito isso, na hemoglobina A, que é a hemoglobina do adulto, a gente tem essa ligação ao ferro. O ferro, eventualmente, pode se oxidar. E aí a hemoglobina se transforma, quando na forma férrica do ferro, em meta-hemoglobina, e obviamente ela se torna uma hemoglobina doente, não consegue, por causa de uma intoxicação, por exemplo, extrínseca, ela não consegue captar mais oxigênio. Mas numa situação normal, o que eu tenho é a hemoglobina ávida pelo oxigênio, mais ávida ainda pelo monóxido, porque é uma ligação muito mais atraente. E quando nós pensamos que nós inspiramos 21%, especificamente 20,8% de oxigênio na atmosfera, e quando a gente tem uma hemoglobina no adulto 15 gramas por decilitro de hemoglobina, é só dividir um pelo outro que você vai entender que 1,39 é uma constante de 1 grama de hemoglobina e a capacidade que esse 1 grama tem de captar o oxigênio. Agora ficou fácil para entender aquela constante, você nunca mais se esquecer que 1,39 é a capacidade que 1 grama de hemoglobina tem para admitir o seu oxigênio. Ou seja, em 20,8 ml de oxigênio, você tem 20,8 ml de oxigênio em 100 decilitros de sangue, certo? Ou seja, você tem muito oxigênio em cada 100 decilitros de oxigênio, tá? Esse slide, ele pode ser variável de acordo com uma literatura ou outra. Você pode encontrar aí 1,34, 1,36. Eu prefiro admitir 1,39, que é matematicamente perfeito, certo? Mas pode ser que você encontre em uma literatura ou outra diferentes níveis de saturação da hemoglobina. E é claro que isso tudo também difere da quantidade de oxigênio disponível na atmosfera. Se você mora em La Paz, por exemplo, obviamente que essa concentração de oxigênio é um pouco menor. Muito bem, aqui chegamos à equação do transporte de oxigênio propriamente dito, certo? Vejam que agora, ao invés de eu colocar a equação com CaO2, com a capacidade arterial de oxigênio, eu coloco o débito cardíaco vezes o que representa a concentração alveolar de oxigênio. Por que isso é importante? Porque depois, lá na frente, eu vou mostrar para vocês que quando você está tratando o seu doente, e você lembra da fórmula, você consegue otimizar a sua terapêutica. Se eu te ofereço agora uma fórmula que você lá na frente consegue lembrar, você vai falar, putz, será que eu ajustei toda a fórmula de choque para o tratamento que esse paciente precisa? Será que eu estou errando em alguma coisa? Então, lá na frente dessa aula, eu vou te mostrar as opções terapêuticas para cada tipo de choque baseado nessa fórmula. O que torna essa aula ainda mais atraente, porque é um formato de você raciocinar e, puta, entender, cara, eu esqueci de ajustar o débito, eu esqueci de ajustar a frequência cardíaca, o volume sistólico, né? Já tivemos casos, por exemplo, de pacientes que estão na UTI se recuperando de um processo de cirurgia, seja ela urgência ou não, e o residente me chama e diz assim, professor, não sei mais o que fazer, o doente está morrendo, olha aqui a gasometria dele, ele está hipoxêmico, grave. Eu estou aqui aumentando noradrenalina, aumentando droga vasoativa e o doente só está piorando, ele vai morrer. E aí eu pego o ultrassom, point of care, que o Carlos Menegoso vai falar para vocês, e faço um ultrassom desse paciente à beira do leito. E eu vejo que o coração dele pouco se contrai. O residente, na tentativa de auxiliar esse paciente, aumenta a noradrenalina, contrai a periferia. O coração, que já é débil, porque era um idoso, não tem força para vencer essa resistência, ou seja, a resistência vascular periférica dele está muito aumentada. E o que o residente está fazendo, na verdade, é matar o doente. O que a gente faz? A gente tira a droga vasoativa, nesse caso a noradrenalina, e entra com um inotrópico.
uma droga que fortalece o coração. Não soubesse dessa fórmula, você não conseguiria chegar a essa conclusão. Nesse caso, o paciente foi desmamado da noradrenalina, entrou com o Dobutam e o paciente saiu vivo. Ele ia morrer naquela noite, mas não foi isso que aconteceu. Então vejam, aqui ó, eu tenho a oferta de oxigênio em milímetros por minuto, ml por minuto. Eu tenho aqui o débito cardíaco, que já falamos o que que é. Eu tenho aqui o quanto, uma constante que não vai se alterar e você não vai poder mexer nela, o quanto que a sua hemoglobina é capaz. Aliás, eu vou até retificar o que eu disse. Pode ser que você consiga mexer sim nessa constante, porque o sangue armazenado, o sangue estocado, ele tem uma quantidade de 2,3 dpg menor do que aquele sangue novo. 2,3 dpg ou 2,3 difosfato glicerato é um composto que está sobre a membrana da hemoglobina e que é ele que facilita a troca do oxigênio. Ora, se eu tenho menos 2,3 dpg, eu consigo captar menos oxigênio. Se eu tenho mais 2,3 dpg, mais oxigênio. Então, num estado de transfusão, no trauma, por exemplo, se eu puder dar sangue jovem, armazenado, melhor para o doente. A hemoglobina, se eu tenho pouco, porque eu perdi muito sangue, porque eu estou anêmico, se eu transfundo sangue, eu melhoro o transporte de oxigênio. Se eu melhoro, de alguma forma, a saturação arterial de oxigênio, ótimo, eu tenho mecanismos para fazer isso. Eu posso melhorar a pressão parcial do oxigênio, por isso que eventualmente você entuba o doente, porque você quer aumentar não só a oferta com a fração inspiratória de oxigênio, a FiO2, mas você quer eventualmente aumentar a potência que esse gás chega ao alvéolo, por exemplo, ventilando sob pressão. Eu posso tentar alterar a pressão local, estimular um pouco mais da pressão parcial do oxigênio, para que eu force mais a saída desse oxigênio através daquele exemplo que eu disse de água descendo a montanha. E, enfim, o 0,003 que a gente já falou, graças à lei de Henry. Quando eu falei para vocês no slide um pouco mais atrás sobre VO2, que era o estado de choque, e eu falei para vocês que esse estado era um estado de consumo, aqui eu tenho um estado em que toda essa equação está sendo consumida para chegar a esse resultado. Por isso, eu tirei DO2 e coloquei VO2 maior, porque o consumo é muito grande, do que toda a equação para que se mantenha um estado de homeostase. Nesse caso aqui, qualquer alteração em qualquer plano dessa fórmula, você tem um estado hipoperfusional agudo, ou seja, você tem um estado de choque. Então, está ali, ó. Qualquer um desses cenários, como eu vinha mencionando para vocês, ele representa a grande maioria, depois desses anos todos de UTI, eu me sinto confortável para dizer para vocês que qualquer um desses estados aí provavelmente é o que vocês vão encontrar na UTI com pacientes em choque. Então, se você gosta de terapia intensiva, se você se interessa por isso, quer fazer não só cirurgia, mas quer entender do seu doente crítico, é importante você se lembrar dessas nuances que eu jogo para vocês aqui com relação a o que cada um espaço da fórmula pode te ajudar. O VO2 é consumo, já falamos, mas não só a doença pode causar consumo. Se eu estou agitado, se eu tenho dor, o shivering, que é o pós-operatório, o paciente tremendo no RPA, isso aumenta o consumo de oxigênio. Ou seja, se você acabou de fazer uma gastroenteropancreatectomia e encontra o seu doente com shivering na sala de reposição anestésica, é ruim. Isso não é bom. Então, é importante que você aprenda a entender onde está o consumo quando não na doença. Óbvio que a febre, convulsão, esforço respiratório também aumentam o consumo. Com relação à contratilidade, muitos outros fatores, não só o choque cardiogênico, o infarto, podem alterar a contratilidade do coração, mas os estados metabólicos, né? Uma hipotermia, acidose, um distúrbio eletrolítico ou qualquer outra dessas causas. Anemias e outros a gente já falou. E o shunt é quando existe uma quebra da relação entre SAO2 e PaO2. O shunt nada mais é do que se você tem o alvéolo e você tem o capilar
O oxigênio, ele precisa passar por uma membrana de 0,3 micra. Isso é insignificante, mas é o espaço que o oxigênio precisa para passar. A partir do momento que você tem 1,8 micra, ou seja, você tem líquido entre o alvéolo e o capilar pulmonar, esse espaço aumenta, óbvio que a difusão fica comprometida. E se a difusão fica comprometida e esse paciente não responde à oxigenoterapia, você tem um shunt pulmonar. Esse é o shunt, tá? Muito bem. Alguma dúvida até agora, Daniel? Até agora não, professor. Que bom. Não se assustem. Bom, aqui eu coloco um outro gráfico que representa aquele gráfico inicial que eu mostrei para vocês, que andava da direita para a esquerda. E aqui, vocês lembram que eu falei que a taxa de extração de oxigênio ela ia diminuindo conforme o paciente ia se tornando mais hipóxico? Óbvio, né? Então, essa taxa de extração de oxigênio, aqui representado por um doente gravemente doente, ela eventualmente, mesmo em um cenário de alta oferta de oxigênio, porque ele consome demais, olha aqui o consumo de oxigênio dele, ele entrar numa taxa de extração muito mais rápido. Esse aqui é o DO2 crítico do doente. Então percebam que dependendo do quadro, ele pode ter um DO2 crítico mais rápido ou menos rápido. Ou seja, a taxa de extração de oxigênio, ela é muito rapidamente consumida e o paciente entra em um estado hipoxêmico muito mais rápido. Certo? A maioria dos choques é assim. Muito bem. Quando eu tenho isso daqui, ó, a maioria dos alunos tem ojeriza disso aqui, ó, se é a palavra certa de se dizer, ou horror, ou não consegue essa curva sinusoide, que é uma das curvas mais importantes do metabolismo orgânico, que é a curva de dissociação da hemoglobina. A curva de dissociação da hemoglobina, ela é ridiculamente fácil. O que que ela é? Ela é a saturação do oxigênio no eixo Y e a PO2, a pressão parcial do oxigênio, no eixo X. Ora, se eu aumentar o ácido e tornar esse meio alcalótico, eu tenho uma alteração na entrega desse oxigênio. Se eu tenho a temperatura aumentada, eu tenho uma alteração da liberação desse oxigênio por parte da hemoglobina. Se eu tenho mais 2, 3 dpg, eu tenho maior ou menor afinidade pelo oxigênio. Se a hemoglobina tem mais afinidade pelo oxigênio, ela segura mais oxigênio, ela não entrega para ninguém. Eu não vou vender esse oxigênio, eu gosto, eu quero. Ah, mas eu não gosto muito, eu vou vender, eu tenho menos afinidade pelo oxigênio. Quando a hemoglobina ela tem menos afinidade pelo oxigênio e entrega o oxigênio, ela dissocia para a direita. Por quê? Porque ela entrega mais oxigênio. Quando a hemoglobina ela quer ficar mais com o oxigênio, ela segura e a curva dissocia para o outro lado, para a esquerda. Como é que é uma parte fácil para a gente lembrar disso? Vejam isso aqui, ó. Esse daqui é um músculo em exercício, certo? Então você tem um músculozinho ali que está mexendo, trabalhando, malhando. Vocês estão todos numa fase de saúde, onde todos querem malhar e fazer exercício. E quando você está fazendo sua musculação ou seu exercício, ele dói porque existe mais ácido naquele músculo, certo? Então você joga mais ácido naquele meio e a hemoglobina se excita. O que que a hemoglobina entende? Ora, se tem ácido, o ciclo anaeróbico está entrando em trabalho. Eu preciso oferecer mais oxigênio, porque ele está produzindo menos ATP2. Eu quero que ele, ou você inspira oxigênio puro, ou você aumenta a sua frequência cardíaca. Se vira o organismo. Mas você tem que fazer uma forma desse oxigênio chegar lá. Então,
A hemoglobina, ela entende que ela precisa ter menos afinidade pelo oxigênio e liberar mais oxigênio. A mesma coisa se o CO2 aumenta, se você tem calor. Né? Se você tomar sol, se você fizer exercício, você vai acabar suando mais, você vasodilata mais, né? O seu organismo consome mais oxigênio. Com essa menor afinidade da hemoglobina, a sua curva de dissociação entrega mais oxigênio e, portanto, ela desvia para a direita. Existe a participação do eritrócito nesse metabolismo aqui, que é a história lá do 2,3-difosfato glicerato, né? Que ela faz parte dessa solução tampão quando um meio acidótico e, se é uma hemoglobina jovem, ela reflete menos afinidade pelo oxigênio e libera mais oxigênio para o meio. Entenderam isso aqui? A curva de dissociação da hemoglobina é o próprio retrato da hemoglobina em um meio favorável ou não para entrega de oxigênio. Não tem motivo para vocês arrepiarem quando ouvem falar de curva de dissociação da hemoglobina. E a notícia que eu tenho para dar para vocês é que é frequentemente solicitado em pró. Né? Então, lembrem disso. Se vocês não sabem, pensem no músculo trabalhando e lembrem o que esse músculo vai trazer para vocês de benefício com relação ao oxigênio. Ok? Olha lá, ó. Eu falei para vocês mais cedo, mas a título de recordação, que se você tem um sangue armazenado, você tem menos quantidade, menos concentração de 2,3 DPG. Obviamente, você libera menos oxigênio. Entretanto, se você está a uma altitude, escalando o Everest, por exemplo, o seu organismo, naturalmente, ele começa a se habituar a produzir mais hemoglobina e mais 2,3 DPG. E, consequentemente, você tem maior liberação de oxigênio no meio. Vocês encontrarem esse ciclo novamente, fotografem na cabeça de vocês que esse ciclo, nada mais, nada menos, que expressa a fórmula com que eu coloquei para vocês e todo o processo de transporte de oxigênio. Especificamente no choque, cada um desses pontos vai lhe trazer um benefício ou um malefício, certo? Então, especificamente no choque, lembre da fórmula completa para que você saiba exatamente onde alterar a função ou onde auxiliar o seu paciente nesse processo de recuperação do choque. Tá? Esse é importante. O desequilíbrio entre o VO2 e o DO2 é o principal determinante da evolução da disfunção orgânica. Esse slide, ele reflete pura e simplesmente aquele slide anterior que eu mostro o ciclo da glicose transformada em glicólise, piruvato e dissociação para o ciclo de Krebs ou não. Quer dizer, para o ciclo de Krebs, literalmente, mas na 32 ADP ou 2 ATP, certo? Se não existe ATP suficiente, o seu organismo morre de fome e ele entra em um processo de disfunção orgânica, de falência múltipla orgânica. E é isso que vai conduzir o seu paciente ao óbito. Tá? Para o cirurgião, eu vou um pouco mais além. Ou aqueles que desejam e que têm a pretensão, se chegarem lá, de assumir a responsabilidade de operar os doentes e entender os doentes de vocês, eu vou um pouquinho mais além. Se vocês corrigirem a acidose produzida por esse ácido lático, se vocês conduzirem ou tratarem a hipotermia, e se vocês resolverem a coagulopatia do seu doente, você já está 60% à frente dos outros que não o fazem e, consequentemente, perdem mais doentes. Né? Essa tríade, esses três itens, fazem parte da tríade letal, que é o que mais promove disfunção orgânica nesses pacientes. Então, vejam, esse slide aqui não tem o intuito de assustar vocês. Pelo contrário, esse slide ele tem o intuito de fazer com que vocês entendam claramente tudo que a gente falou em uma só fotografia. Vocês precisam lembrar que o débito cardíaco ele faz parte da forma que nós temos normalmente 15 gramas por decilitro, que nós temos uma grande quantidade de oxigênio em um cenário normal. Nós temos hoje
um débito cardíaco que joga 5 litros por minuto de sangue nessa circulação. Quando a gente chega lá na nossa fórmula de DO2 e a gente faz as contas, a gente apura que nós temos um delivery num cenário normal como esse aqui, cerca de 1 litro por minuto de delivery de oxigênio. 1 litro de oxigênio por minuto. Isso é muito oxigênio. E se existe alguma alteração desse processo, pode ser que você absorva mais ou menos oxigênio e que volte mais ou menos oxigênio. Em um cenário normal, normalmente o consumo de oxigênio celular é em torno de 250 ml por minuto. É por isso que você tem uma SVO2, uma saturação venosa de oxigênio que aparece lá na sua gasometria, de 75%. A sua hemoglobina, ela volta com 75% de carga de oxigênio. Se o seu organismo consome demais, ela volta com menos oxigênio. O que pode acontecer num estado de choque. Certo? Então, é por isso que é importante você determinar a extração de oxigênio, para você saber o quanto, de fato, que o seu organismo está consumindo. Mas, normalmente, o organismo, as hemoglobinas, elas voltam com uma carga expressiva de oxigênio. O que você passa é pouco. Você passa em torno de 25% só de oxigênio para o seu organismo. O resto é reserva, certo? Então, lembrem desse detalhe, porque isso é importante, tá? Aqui na concentração venosa de oxigênio, a capacidade venosa de oxigênio, é a mesma equação, só que em vez de arterial, como aqui, ela é venosa aqui. Tá? Então isso aqui só busca fotografar todo esse processo da equação que a gente falou. Ok? Calma, não se desesperem. Tudo é fluido, tudo vai bem numa fisiologia normal. Ok? Vai lá, Daniel. Alguma pergunta, alguma coisa, não? Pode continuar, professor. Podemos seguir as orientações do mestre Yoda? Podemos. Podemos? Então vamos à frente. Bem, agora que a gente tem uma base fisiológica diferente do que o que a gente tinha antes de começar a assistir essa aula, a gente começa a jogar esse conteúdo na prática. Né? E como é que a gente faz, de fato, para mensurar essa relação VO2, DO2 na prática? Bom, a primeira coisa é o que a gente enxerga no doente. Né? Quais são os sinais clínicos que expressam que esse paciente ele ou está entregando pouco oxigênio, por exemplo, no shunt pulmonar, como eu falei para vocês, a presença de líquido entre o alvéolo e o capilar, ou se esse paciente está consumindo oxigênio demais, por exemplo, num estado de choque hipovolêmico. Né? Esse cenário é um cenário que você precisa logo identificar. O paciente de choque, o paciente em choque, qualquer tipo de choque, que chega à sala de emergência, você precisa identificar sinais de hipoperfusão imediatamente. Né? Não esperar o paciente rebaixar o nível de consciência, não esperar ele fazer hipotensão. O paciente com frequência cardíaca aumentada, ele já está em choque. O paciente com baixa perfusão periférica, ele já está em choque. Né? Então, são sinais que te chamam a atenção. Claro que as informações que você conseguir colher de uma gasometria, elas são cruciais para você determinar a gravidade desse doente naquele momento. Né? Então, gasometria arterial é o melhor e mais importante exame que você pode colher nesse momento de gravidade. E o resultado da monitorização. Se eu pego um monitor desse, eu vejo uma pressão arterial invasiva de 100 de sistólica num indivíduo de 130 quilos, algo está errado. Né? Aqui, num indivíduo que eventualmente já foi entubado e continua hipotenso, algo está errado. Né? Ah, mas ele tem uma frequência normal. Pode ser uma fase inicial ou não. Ou ele pode estar beta bloqueado. Então, um cenário muito grande envolve o seu paciente na sala de emergência. Né? Não acredite em tudo que você veja de monitor, acredite mais nos sinais clínicos do doente que refletem uma hipoperfusão ou um estado hipoperfusional agudo de fato. É claro que existem artefatos de monitorização
que nós vamos poder utilizar em algum momento, certo? Esse catéter é o catéter que talvez vocês que estão aí no primeiro, segundo ano, vão acabar encontrando cada vez menos no cenário crítico. Uma pena, na verdade, mas foi uma perda justa. O catéter de Swan-Ganz, ele é um catéter que mensura, principalmente por causa desse balãozinho aqui, ó. Esse balãozinho aqui, ele mensura a pressão da artéria pulmonar encunhada. Wedge Arterial Pulmonary Pressure. Então, esse balãozinho aqui, ele te dá um número de pressão que não existia antes da existência dele. Hoje, esse catéter ele perde um pouquinho de espaço para o ultrassom à beira do leito. Né? O ultrassom ele pode te dar sinais indiretos de maior ou menor perfusão, como eu vou demonstrar para vocês mais à frente no aquecimento para a aula do professor Carlos Menegoso. Esse daqui eu coloquei mais para a galera do quinto e sexto ano, por vias de interesse. Mas isso aqui é só para mostrar para vocês que conforme você insere o balão do catéter, ele vai dando uma pressão, uma curva de pressão específica. Então é muito fácil colocar o catéter de Swan-Ganz. Se você sabe funcionar uma veia central, você sabe colocar o catéter de Swan-Ganz e até o ponto em que ele encunha na artéria pulmonar. Então, Pulmonary Artery Wedge Pressure, né? Ou Wedge Pulmonary Artery Pressure. A curva da artéria pulmonar, só a título de curiosidade, não tem a ver, mas agora lembrei. Essa curva aqui, ó, é uma curva expressiva que é o nó dicrótico da curva da artéria pulmonar. Isso aqui representa o fechamento da válvula aórtica. Isso aqui já foi questão de prova de residência. Então, eu não sei se é interessante ou não para vocês, mas quem for fazer prova de residência, pode ser que perguntem em algum momento o que, que representa essa curva e o nó dicrótico. Né? Então, só a título de curiosidade. Mas o que está nas vias do momento é o ultrassom, né? O Point of Care Ultrassom. Né? Professor, eu fiquei até com uma dúvida aqui, uma curiosidade. Naquela imagem anterior, para você fazer o acesso venoso central, como que você faz aquela curvinha da... Como você consegue chegar no caminho certo? Essa curvinha que faz. Esse catéter aqui, o Daniel, ele tem várias vias. Né? Ele tem uma via de temperatura, ele tem uma via de mensuração, e essa via distal de mensuração, ela está... tanto a distal quanto a proximal, ela está ligada ao monitor, a um módulo do seu monitor cardíaco. Então, lá no seu monitor, você vai ter uma dessas curvas, que é a curva da pressão da artéria pulmonar. Então, aqui, eu posso te dizer por essa curva, que o balão do Swan-Ganz, ele está situado aqui, ó, na artéria pulmonar. Ele não está encunhado, ele está na artéria pulmonar. Porque o tipo de curva que aparece lá naquele monitor... Ah, sim. Entendi. Aquilo que você estava explicando. Beleza. Então, essas curvas, conforme você vai inserindo o catéter, ele vai te dando uma curva aqui no monitor. E aqui eu consigo, só de bater o olho, eu já sei que o catéter não está bem posicionado onde eu desejaria que estivesse, que é na pressão encunhada da artéria. Né? Tá bom? Obrigado, que eu estava prestando atenção aqui no chat. Não, não tem problema, fica tranquilo. E aí, quando você faz o ultrassom, você tem aqui uma veia cava, certo? Entrando lá no átrio. O coração batendo aqui, ó. E a veia cava cheinha. A veia cava, ela nem mexe. O que, que isso representa para vocês? Representa que o paciente está com volume cheio. Ou que o coração não está funcionando direito. E ele está acumulando volume. Certo? Nesse caso aqui, ó, a gente tem um problema. Ou você encheu demais o paciente com cristalóide, agora ele não aguenta, ou algo acontece que a gente precisa investigar melhor. É com o ultrassom que a gente pode mensurar esse índice de distensibilidade da veia cava inferior, que é, na verdade, o diâmetro máximo menos o diâmetro mínimo sobre o diâmetro máximo. Então, se você tem uma taxa acima de 18%, ele está relacionado com o aumento do índice cardíaco após esse desafio volêmico. Você fez o desafio volêmico,
e o índice está muito alto. Tem gente que nem considera, nem se preocupa em fazer essa conta. Simplesmente passa o ultrassom. Está cheio? Então o tanque está cheio. E aí correlaciona com o cenário clínico que você precisa. Ah, eu quero esvaziar o nosso doente. Então, alguma coisa está errada, você encheu demais. Ou eu preciso iniciar um inotrópico para ele porque eu quero aumentar o meu efeito de bomba. Porque ele está acumulando sangue. Então, é um outro problema que você precisa resolver. Tá? Então, o ultrassom, ele veio para fazer a diferença. Hoje, o aluno, ele não pode sair da faculdade sem uma mínima orientação do uso do ultrassom point of care. Porque ele é uma ferramenta propedêutica que faz parte do seu, da sua evolução clínica, do seu estudo clínico do doente. Ok? Então vamos lá, vamos voltar às bases fisiológicas do estado de choque e aqui eu trago alguns outros pontos para vocês. Quando eu estou falando da equação de Fick, que é essa extração do oxigênio vezes o débito cardíaco, é só um estado para a gente entender melhor a taxa de extração propriamente dita em um cenário em que haja alteração de consumo de oxigênio. Mas esse daqui é só umas dicas diagnósticas de como você pode fazer para identificar cada problema. Então, por exemplo, eu tenho um choque, ou seja, eu tenho um consumo maior de oxigênio. Então, se eu tiver um problema no débito cardíaco, que eu não estressei aqui muito porque ele se repete aqui na frente, mas se eu tiver um problema na extração, eu preciso entender o que, que acontece. Eu posso ter problemas na calorimetria indireta. A calorimetria indireta é relacionada à sua dieta uma constante de 0,8 que normalmente a gente tem num consumo dietético normal. O indivíduo que está catabólico e consome só nutrição enteral ou parenteral, ele tem uma calorimetria indireta com maior consumo de oxigênio e maior produção de CO2. Então, por isso que pode simular um estado de hipoperfusão. Na verdade, ele está em um estado hipocatabólico, ou hipercatabólico, melhor dizendo, e que consome oxigênio demais e produz oxigênio de CO2 demais. O lactato é outro sinal de que o seu consumo está sendo muito, muito alto ou você precisa de mais, né, oxigênio. Então, monitorar o doente eletro te mostra a frequência, o volume, pode ser o som a gás ou um eco, um POCUS, um ultrassom transtorácico. O paciente pode precisar mais de transfusão, oximetria de pulso, etc. Gasometria arterial vai te trazer uma correlação de cada um desses fatores. Okay? Então, isso daqui é só uma dica do que você pode buscar para identificar em que ponto da fórmula algo acontece de errado. Certo? Eu trouxe aqui para vocês essa tabela, que é uma tabela nova também, que reflete os estados de choque. Né? Todo mundo ouve falar, esse paciente está num choque compensado, ou ele está descompensado, ou é um choque irreversível. Né? Você precisa entender o que, que é isso. Isso não necessariamente se atrela ao tipo de choque que é. Ele, na verdade, se atrela a qualquer tipo de choque e você precisa entender quando o organismo ele mantém a função orgânica ou quando não mantém a função orgânica. Quando eu falo de choque descompensado ou choque compensado, o que eu estou falando é que esse paciente é um paciente que ele tem uma desorganização microvascular importante. Ou seja, ele perde oxigênio ou não consome o oxigênio que deveria e ele acaba entrando em um estado hipoxêmico prolongado. Isso faz com que haja disfunção orgânica e se traduza em uma determinada clínica, certo? O paciente em choque avançado, sem terapêutica, ele está em choque descompensado até que ele se torne irreversível. Por que é importante você saber do choque irreversível? Porque precisa saber uma hora de parar. Você precisa ter a noção de que o paciente da UTI, ele chega num momento que não dá mais. É um paciente que ele já é um paciente que já tem insuficiência renal, ele já tem insuficiência pulmonar, ele já infartou, e aí você quer fazer cateterismo num paciente que está grave. Sabe, tem certas coisas que não faz sentido. Então,
A gente precisa entender isso cada vez mais na nossa prática e ser permissivo a isso, porque essa é a evolução natural da vida. Você não vai salvar ninguém quando a natureza não permitir. Então, se você tem um paciente que é um paciente que está em choque irreversível, em falência orgânica irreversível, talvez seja a hora de parar de dar suporte para ele. E aí vem também esse conceito da medicina paliativa, que cada vez está mais presente no dia a dia da medicina atual. Tá bom? Então, isso daqui é só para diferenciar para vocês que existem definições de choque compensado, descompensado e irreversível. Esse tipo de classificação, ele está comprovado em literatura e veio nesse trabalho de Weller, publicado no Critical Care Medicine, e aqui eu deixei na íntegra a tabela, mas com o objetivo de ilustrar que ele coloca o que é o choque compensado, o descompensado e o irreversível, né? Para cada organismo, para cada posição orgânica, né? Pode ser que isso seja diferente para o choque neurogênico e cardiogênico na sua forma conceitual, e isso eu vou mostrar para vocês um pouquinho mais para frente. Então, como é que a gente faz para organizar o nosso raciocínio com base na fisiologia? Bom, primeiro, a gente precisa entender que, naturalmente, nós precisamos aumentar o delivery de oxigênio. E para isso, como todo doente em choque é um doente em consumo de O2 aumentado e menor entrega de oxigênio, você vai acabar em um grau de maior ou menor de choque, você vai acabar oferecendo oxigênio para ele. Não sei o que fazer. Não trouxe meu whitebook. Eu tinha um residente meu aqui, veio me dizer, eu vou estudar para quê se eu tenho whitebook? Vai. Vamos seguir esse caminho que você vai longe, meu querido. E aí, se você não sabe o que fazer, precisa de um tempo para raciocinar, percebe que o paciente tem sinais clínicos de choque, dá oxigênio para ele. Oxigênio em alto fluxo. Oxigênio pode ser sobre máscara, não necessariamente você vai entubar o doente nesse momento, mas você vai proporcionar um oxigênio puro, ou seja, oxigênio com uma FiO2 de 100%, ou seja, oxigênio com reservatório, certo? 12, 15 litros por minuto. Isso é o que você precisa oferecer de oxigênio para um paciente em choque. Mas por que, professor? Porque você tem uma DO2 que você precisa melhorar. Agora ele está consumindo pouco. E a forma mais fácil e rápida de fazer isso é ofertando oxigênio para ele. A outra coisa é diminuir o consumo desse oxigênio. Como? A gente vai ver mais para frente. Mas, mais que tudo, tratar a causa do choque. É por isso que os protocolos de sepse, o Sepsi 3, o Survive Sepsi Campaign, lançam protocolos e falam assim, doutor, dá antibiótico logo na primeira hora para ele. Por quê? Porque ele quer que você trate a causa do choque o mais rapidamente possível. O que acontece se aquela endotoxina ela permanece por mais tempo na circulação? Ela causa mais efeito danoso ao seu glicocálice. O glicocálice é a porção mais distal do seu capilar. Se a artéria, se o capilar está para a artéria como a sua porção mais distal, então o glicocálice está para a arteríola como a sua porção mais distal. E uma vez que você não tenha um glicocálice saudável, que na verdade é só uma glicoproteína suportada em uma membrana basal endotelial, se o endotélio quebra, se o glicocálice quebra, o endotélio abre e aí você tem essa quantidade de conteúdo que sai de dentro do intravascular para o extravascular, inclusive numa tentativa de equalização de pressão hidrostática com pressão oncótica, certo? Então isso, a gente, uma vez, se vocês quiserem, a gente fala de fluido, mas isso é uma aula para outro dia. Bom, para vocês, como dica para casa, qual que é a meta? Vocês estão lá na sala de emergência, o chefe não conseguiu dar atenção, o residente falou, faz o que você quiser, que eu estou perdidinho aqui, eu não consigo dar conta de tanto volume. Bom, a primeira coisa que você precisa fazer é manter uma PVC adequada com o paciente no tubo, né? A PVC é em torno de 10. Se você mantiver uma PVC em torno de 12, 15, nessa fase inicial, isso é muito bom. Manter uma pressão arterial média acima de 65.
60, 65, está ótimo. Né? Diga-se de passagem que uma pressão arterial média de 60 é, inclusive, um conceito de hipotensão permissiva. Por que que é hipotensão permissiva? Porque é uma hipotensão que promove perfusão antes do DO2 crítico. Esse é o conceito de hipotensão permissiva. Como é que ninguém falou isso antes, né? O DO2 crítico é o momento antes da PAM baixa. Porque a PAM muito baixa é aquela PAM que não consegue te propor perfusão. Certo? Abaixo de 60, normalmente você não tem perfusão. Ainda mais se o seu catabolismo tiver acelerado ou se o seu consumo de oxigênio tiver acelerado. A outra coisa é checar na gasometria qual que é a quantidade de sangue que volta para o pulmão. Se essa quantidade for menor que 70, esse paciente está consumindo muito, muito oxigênio. Isso não é bom, porque isso reflete um estado de consumo exagerado. Eventualmente, você está dando muito oxigênio, mas o turnover, a necessidade do tecido de captar oxigênio é tão grande que mesmo com esse oxigênio todo não dá conta. É o caso da evolução para o choque refratário, né? Você dá oxigênio para o doente não responde. Por que ele não responde? Porque ele consome muito mais do que aquela capacidade que você consegue levar nos seus órgãos, nas suas hemoglobinas. A outra meta importante é manter o clearance do lactato acima de 10. Sem estresse, sem arrepio, sem né? O gato, sem estresse. Porque clearance, esse nome assusta o aluno, né? Clearance é ridículo, gente. É só você mensurar qual que é o lactato de admissão, mensura o lactato 6 horas depois e diminui e divide pelo lactato de admissão. Multiplica por 6 só para dar porcentagem. É ridiculamente fácil. E aí você pergunta para o colega que está lá no plantão ou para o residente, qual que é o clearance do lactato? Como é esse eu não pedi esse exame? Porra, mas não estou pedindo exame, estou pedindo você fazer conta de diminuir e dividir. Só isso. E é fácil. O nome é feio. O nome é um nome que assusta. Mas é uma conta ridícula. Pega o lactato da gasometria do PS, o lactato 6 horas depois, diminui e divide para não dar admissão, multiplica por 100. Se ele tiver maior do que 10, legal. Qual que é a tradução clínica do clearance do lactato? Cara, se o clearance do lactato tiver alto, isso significa que o seu organismo ele está se recuperando daquele estado de choque. Por quê? Porque clearance você pode traduzir como lavado, lava o lactato. Né? Ele está lavando o lactato, ele está clearing, ele está limpando o lactato circulante. Se ele está fazendo isso significa que o seu organismo já está em um processo de recuperação. Caso contrário, não está, significa que você não fez muito por ele nas últimas 6 horas. É por isso que eu pego no pé do plantonista que está lá na UTI durante a madrugada e eu chego para passar a visita às 6 horas da manhã e a primeira coisa que eu olho é saber se ele trabalhou direitinho ou não no paciente crítico. Por quê? Porque se o lactato estiver ruim, ele vai ter que me dizer por que que está ruim. Não é porque ele dormiu a noite inteira, é porque o doente está grave e que não consegue se recuperar. Ele pode estar no choque refratário. Ele pode ter ficado do lado do doente a noite inteirinha, mas ele não consegue dar conta desse doente. Por quê? Porque a lesão é muito grave, consome demais, embora você ofereça todo o suporte possível, ele não vai conseguir recuperar esse doente, ele entra naquele quadro de choque irreversível. E é óbvio que o maior, e esse vocês sabem, porque todo mundo fala, o seu maior sinal de perfusão adequada é um bom débito urinário, uma boa taxa de filtração glomerular. Se você mantém um débito urinário bom, significa que ele está perfundindo bem, e assim sucessivamente, ok? Essas são as suas 5 metas de tratamento de qualquer tipo de choque, seja na sala de emergência, seja na enfermaria, seja na UTI. Mais uma vez eu volto à racional fisiológica do choque e aqui eu trago para vocês os tratamentos desse doente. Então, para cada item que eu elaborei aqui nessa forma, que é, como eu disse para vocês, a minha forma de raciocinar para cada doente que eu admito em choque, eu consigo pensar se eu estou trabalhando para diminuir o consumo de oxigênio. Como é que eu diminuo o consumo de oxigênio de um doente crítico?
Gente, eu preciso entubar o doente, porque eu preciso oferecer mais oxigênio, porque eu preciso sedar ele para ele ter menos dor. Analgesia, sedação, paralisia. Ninguém pensa que a sedação não é só para o cara ficar incomodado com o tubo na goela. A sedação é para facilitar a otimização da entrega do oxigênio em um processo metabólico de consumo. É isso. O oxigênio que você precisa ofertar, ele vai ser ofertado com mais facilidade se a resistência ao recebimento desse oxigênio for menor. E o consumo desse oxigênio for menor. Se ele tiver em chifre, eu estou consumindo oxigênio que eu poderia estar dando para outra coisa, que é porque realmente ele tem lesão. Se ele estiver brigando com o ventilador, eu preciso dar oxigênio porque ele precisa, e não para o esforço de brigar com o ventilador. Por isso que eu bloqueio, certo? E assim sucessivamente. Tratar a febre, as arritmias, assim sucessivamente. Quando eu entro na fórmula, eu busco se esse paciente ele tem um débito cardíaco bom, a primeira coisa que eu preciso saber é se o coração dele funciona bem. Então, por exemplo, nós tivemos uma doente que nós fizemos uma cirurgia recentemente, uma paciente com uma púrpura trombocitopênica idiopática, séptica, grave. Ela tinha uma esplenomegalia, foi angioembolizada pelo pessoal da vascular, através de procedimento endovascular, e a angioembolização foi ótima, mas 6 dias depois, aquele baço se liquefez e ela estava com aquele baço gigante, aquele conteúdo daquele baço gigante, ela precisava operar. E ela foi operada, essa doente. E muito diferente do que o que a gente esperava, no dia seguinte, essa paciente já, nas primeiras 12 horas de cirurgia, essa paciente evolui com um choque. Será choque mesmo? Será que ela está em CIRS, num quadro inflamatório e um choque distributivo? Ou será que ela tem um choque cardiogênico? Não poderia ser choque séptico, porque a gente estava com 12 horas de cirurgia. A não ser que ela tivesse uma infecção por germes encapsulados desde o dia da embolização até a data da cirurgia, que foi cerca de 6, 7 dias depois. Poderia. Mas não era o que a gente esperava, porque ela tomou as vacinas para paciente esplenectomizado. Então, nesse caso, a gente só pensava em duas alternativas. Ou é o coração, e ela já era obesa mórbida. Poderia ser um coração ruim. E CIRS. Como é que eu faço para diferenciar? Ora, na tecnologia atual, eu não posso deixar de pensar no ultrassom. Fizemos ultrassom à beira do leito, fizemos um ecocardio, o coração dela estava bom, ela não tinha um problema de coração. O problema dela era CIRS mesmo. Ela estava inflamada, os vasos periféricos, os capilares tão dilatados que aquela garrafa de Coca-Cola de 1,5 litro, eu tirei aquele conteúdo de 1,5 litro e coloquei num galão de 5 litros. O nível baixou. Não que ela perdeu o sangue, ele simplesmente se redistribuiu de forma inadequada e hipoperfundiu. Esse é o choque distributivo. Esse é o choque séptico, é o choque da inflamação. Se ela tivesse um problema de coração, eu precisaria avaliar qual é o problema. É de pré-carga, é de pós-carga ou é de contratilidade? E a partir daí, executar um cronograma de tratamento proporcional a esse processo de volume sistólico inadequado. Okay? Se o problema fosse sangue, transfusão. Se o problema é saturação, eu tenho que entubar a paciente. Se ela não consegue, com 21% de oxigênio, se manter viva, entregando o oxigênio e se mantendo em um estado hipoperfusional, eu preciso entubar e entregar oxigênio numa fração inspiratória de oxigênio mais alta. Não mais 21%. 40%, 50%, 60%, 100%, quanto precisar. Manter uma pressão expiratória final positiva. Maior. Né? Então, o PIP de um doente entubado, Positive End Expiratory Pressure, é uma pressão que eu mantenho o alvéolo mais aberto, sob pressão, para que eu force mais aquela conversinha da água descendo a montanha. Eu force mais a difusão do oxigênio para o capilar. Tenho que otimizar a relação PaO2-FiO2. Ou seja, eu tenho que otimizar o quanto de oxigênio que eu entrego na sua concentração de FI e o quanto que eu tenho suficiente para perfundir esse paciente, que é o que está aqui nessa fórmula aqui. Ok? Vejam como é que essa fórmula, que inicialmente se parecia tão complicada, agora ela
clareia um pouco na nossa mente, né? Agora, de tanto ver a fórmula, eu já consigo lembrar que existe débito cardíaco e capacidade arterial de transporte de oxigênio. Eu já consigo lembrar que o oxigênio ele está difundindo no nosso organismo de somente duas possíveis formas. Ora difundido no plasma, que é O2 vezes 0,003, ora transportado dentro da hemoglobina. Só existem essas duas formas. E se eu trabalho com esses conceitos, eu trato esse choque muito mais rapidamente. Agora, quando se fala de tratamento propriamente dito, eu coloco para vocês, e pela primeira vez eu falo de pressão arterial sistólica, porque a pressão arterial ela inclui o débito cardíaco vezes a resistência vascular periférica. Em vermelho, eu coloco alguns exemplos de drogas que vão ser úteis neste processo do débito cardíaco, né? E o receptor. Então, por exemplo, os receptores beta 1, que estão localizados no coração, se eu ativo esse receptor, eu tenho um efeito inotrópico-cronotrópico maior. Essas são as drogas que eu posso utilizar nesse cenário. Essa colinha aqui para o plantão está fantástica, né? Eu tenho outros receptores menos comuns. Eu tenho o receptor alfa, que é bastante comum e que atua na resistência vascular periférica. Então, se eu tenho uma medicação que eu ofereço, norepinefrina, noradrenalina, e que aumenta a resistência vascular periférica, se eu tenho um débito cardíaco pouco funcionante, eu vou matar o doente, como foi o exemplo que eu dei anteriormente. Certo? Certamente esse paciente vai diminuir a pressão arterial. E é por isso que a residente me chamou, olha, ele está fazendo hipotensão, veja a gasometria hipóxica. Né? Por quê? Porque não existe relação de transporte de oxigênio ideal e a pressão arterial, por causa de uma resistência muito alta, cai ao invés de subir. Ok? E assim sucessivamente. No cenário do beta 2, a mesma coisa. Outras opções, outras drogas. Ok? Mas só para vocês lembrarem que, eventualmente, o tipo de droga que você faz é o que salva o doente. Né? Cuidado na UTI com a droga que você for usar ou no seu paciente crítico, o colega da UTI que pode estar tratando, às vezes ele não tem essa visão. Então agora eu vou entrar nos tipos de choque. Mas para isso, Daniel, eu vou te pedir 5 minutos que eu preciso tomar mais água, porque a minha garganta está queimando. Pode ser? Beleza. Já volto rapidinho. E aí eu solto as dúvidas aí também, que o pessoal mandou aqui. A gente pode tirar depois. Você não quer? Não é melhor? Como você prefere? Então, eu vou só pegar uma aguinha e já volto. Beleza. Ó, pessoal, aproveitando que o professor deu essa pausa aqui, eu vou dar alguns avisos agora com relação... O Daniel, só perguntando, pode continuar a transmissão, como você falando, ou você quer que eu corte para uma tela de descanso? Pode continuar. Tá bem, eu vou fazer isso então. Só um momento, tá? Peraí. Pode falar. Pessoal, aproveitando que o professor deu uma pausa aqui, então eu vou repassar alguns avisos aqui com relação ao certificado. Para vocês terem o certificado, basta preencher esse link que a gente forneceu para vocês aí do Evan Free. Vocês têm que ir até embaixo fazer a inscrição, que na inscrição só tem que passar o nome, o e-mail e o Instagram, que é opcional, participar do sorteio. E feito isso, vocês já vão receber o certificado de vocês no e-mail que vocês colocaram. E também se atentem para escrever certo nome, né? Porque vai ser o nome que vai estar no certificado de vocês. Qualquer dúvida, vocês mandem aqui também nos grupos e no chat do YouTube que eu estou acompanhando. E aí eu vou repassar para o professor. Esse sorteio que eu falei, ele vai acontecer no final da aula, logo que acabar aqui. E os critérios é que tem que seguir as três páginas, né? A Black São Paulo, que é a Black SP no Instagram, DR Bruno M. Pereira e Tésios.saúde. E aí a gente vai estar checando aqui depois no final da aula.
sobre a gravação da aula. A aula vai continuar gravada aí no YouTube. A gente só não vai poder, não vai ficar, esse vídeo não vai ficar nesse canal, vai para o canal da Black, não da Black São Paulo. Então a gente só vai fazer uma edição mesmo nele e depois a gente vai postar. Isso daí deve ser em breve, coisa rápida. Então não se assustem se o vídeo não tiver no canal logo após a aula. Eu acredito que amanhã ele já deve estar. Perdão aí pela bagunça que foi um pouco esse nosso primeiro Interligas, porque a gente não esperava ter um público tão grande, então até o modelo de plataformas e tudo mais acabou não sendo tão, tão organizado assim, mas no próximo a gente já tem tudo padronizado. Bom, enquanto O professor já voltou? Ainda não. Tá certo. Voltei. Ah, ele voltou. Pode falar. Continuar, professor. Ó, professor, algumas dúvidas que mandaram aqui. Uma minha até. Quando que é mais indicado que seja feita uma intubação no paciente? Assim, até com prevenção mesmo, assim. Não esperando a saturação abaixar e tudo mais. O critério de intubação, os critérios de intubação, eles são vastos, né? O que determina, na verdade, o critério de intubação de forma geral, os critérios de intubação de forma geral, primeiro, é o esforço ventilatório do doente. Então, se você percebe que o doente está fazendo um esforço ventilatório muito grande, ele chega no pronto-socorro com batimento de asa do nariz, tiragem intercostal, seu paciente está se esforçando demais para respirar. E pode ser que ele, daqui a pouco, entre em um processo de acidose, que o ideal é que você entube logo. Então, isso é um. O outro é você colocar o oxímetro no doente e ver que ele está saturando baixo e perfundindo mal. Na grande maioria das vezes, o somatório daquele slide que eu coloquei lá, de sinais clínicos, monitorização e gasometria arterial, eles somam os três grandes critérios para você entubar o seu doente. Claro que dentro desse existe uma ramificação enorme. Né? Mas você tomar a decisão de entubar um doente é uma tomada de decisão que precisa ser baseada na evidência atual, seja por causa do exame físico, seja por causa de uma monitorização que você percebe que é adequada, inadequada, ou por causa de um que não está trocando oxigênio, por exemplo, a gasometria. Se você tem dúvida no exame clínico, normalmente ou a monitorização ou a gasometria vão te direcionar para onde você precisa correr. Então, se ele tem uma pressão arterial de oxigênio baixa, ele está hipoxêmico. Né? Se é um paciente que está produzindo muito ácido, porque o base excess dele está muito desviado para a esquerda, isso significa que ele está produzindo muito ácido e, portanto, ele está hipoxêmico. Né? Ele pode até estar tentando compensar com aquela frequência respiratória alta. Por isso que a mecânica ventilatória chama muita atenção do médico que está na sala de emergência, né? Se o paciente ele tem uma frequência respiratória alta, um esforço respiratório muito grande, esse paciente vai precisar ser entubado, né? A gente tem um cenário em que a experiência também de sala de emergência ela vai te ditando algumas regras, né? Existia um paciente em que eu cheguei na sala de emergência, olhei para o paciente vítima de trauma, na prancha, olhei para o monitor, olhei para o doente. O residente que estava com o estetoscópio auscultando o pulmão, ele vira para trás, olha para mim: Ô, professor, tudo bem? Eu falei: Por que esse paciente não está entubado? Eu estava pensando nisso. Quer dizer, o residente, ele ainda tá, o residente bom, ele ainda estava no processo de tomada de decisão, enquanto eu batendo o olho com sinais que me chamam a atenção, bum, esse paciente precisa ser entubado já. Eu não falei com o doente, eu não sabia a história, eu não sabia o motivo de trauma, eu só olhei para o doente, olhei o monitor. Tem alguma coisa errada, esse paciente precisa ter entubado, né? Então, só com sinal clínico e monitorização, eu tomei a decisão. Precisa ser entubado. Então, se a pergunta fosse uma pergunta fácil, não existiria tanto problema de intubação por aí, né? Inclusive, é o tema da próxima. Hã? É o tema da próxima aula da gente. Antes da aula de trauma. O curado, eu não sei se ele está aí vendo a aula, ele disse que ia conectar e tal. Mas o curado, a gente trabalhou junto muito tempo, o curado foi residente meu.
E ele tem claramente, eu vou assistir a aula, porque se ele deixar de falar alguma coisa, eu vou puxar o pé dele à noite. Mas o Kurada, ele tem a noção sólida do que é o cenário de intubação por sequência rápida, que hoje é o cenário mandatório de intubação na sala de emergência. Né? Existe muita especulação sobre que tipo de sequência rápida fazer, etc. Mas eu acho que para o aluno, o importante é captar o conceito e seguir isso para sempre. Na minha época de aluno, entubava o doente brigando, querendo abraçar o médico para beijar. Mentira, né? Porque estava enfiando o laringo na goela e o doente brigando porque estava com dor, que não conseguia. Era essa cena de horror. E aí a intubação orotraqueal acaba assumindo um cenário de sabe, medo. Tem colega médico que você fala, puta, vai ter que entubar. Você não pode entubar para mim? Mas, porra, você é médico. Né? Você tem que saber entubar. Ah, não, mas eu tenho medo, não tenho muita experiência, eu não entendo muito. Pode parar, né? Se for entubar e der alguma coisa, pode parar, né? Pode parar de como você vive. Tem que saber resolver também. Né? Então, vamos adiante. Vamos falar de choque, foi para isso que a gente veio. Professor, só tem mais uma dúvida aqui que mandaram. Ah, mais pergunta. Posso aí. Como que vai você ser tem feito? Aí, quem fez a pergunta, não? Foi o Thiago que fez aqui a pergunta, mas eu não sei, ele não falou mais nada. Sabe de onde ele é. Isso. É, falando com relação ao controle do choque hipovolêmico do tipo hemorrágico, quando o paciente faz uso de anticoagulante, como que é feito isso? Controle de hemorragia. Bom, eu vou falar sobre o choque hipovolêmico agora, na sequência. Esse tipo de paciente em coagulopatia induzida, a gente precisa reverter esse processo. Eventualmente você vai pagar um preço por isso. Mas aí a gente precisa saber que tipo de anticoagulante ele está tomando. Existem várias classes de anticoagulante, né? Ou antiagregantes plaquetários, ou assim sucessivamente. Então, na maioria das vezes, o que você faz são algumas medidas que podem reverter um ou outro tipo desse processo. Por exemplo, plasma fresco congelado, crioprecipitado, vitamina K, né? São antídotos para reverter esse processo. O pior não é esse cenário. O pior é quando ele evolui para coagulopatia por causa do sangramento, por causa da injúria. Esse é mais difícil de controlar, mas não vai fugir muito desses antídotos que eu acabei de mencionar. No protocolo de transfusão maciça, quando o doente chega em choque grave, você faz também um antifibrinolítico. Que hoje é popularizado aí pelo CRASH 2, até pelo CRASH 3 para os pacientes que têm o TCE e pelo estudo HALT, que é um estudo que versa sobre o uso do ácido tranexêmico nos pacientes com hemorragia digestiva por varizes de esôfago. Esses pacientes, o HALT mostrou que não existe nenhum benefício comprovado, ao contrário dos outros cenários do CRASH 2 e 3. Ok? Podemos seguir, já. Vamos embora. Vamos falar do choque, então, e os seus diferentes tipos. Bom, primeira coisa, pessoal do segundo ano aí, primeiro ou segundo ano. O que você precisa lembrar é que quando a gente fala de choque, quando fala de transporte de oxigênio, você tem três estações. O pulmão, o coração e o capilar. Certo? Essas estações, elas podem ser de ida ou de volta. E aí, eu desenho aqui para vocês o que é ou o que são essas estações. Certo? Então você tem o seu ventrículo esquerdo que impulsiona sangue para o capilar, em que existe uma extração. Esse sangue ele retorna através da veia para algum lugar e que é direcionado para o pulmão, em que limpa esse CO2 e conduz de volta ao átrio esquerdo. Ok? Nesse cenário, um baixo volume, esse volume ele não chega ao capilar, esse é o primeiro tipo de choque, é o choque hipovolêmico, certo? Então, a gente tem um volume menor de sangue chegando. Se você tem, num outro processo, eu vou falar do outro processo depois. Se você tem uma paciente de 32 anos, queda de moto, com EMC de 36, rodovia, estava com capacete, vias aéreas pernas.
ela é trazida lá pelo pessoal do resgate com uma frequência respiratória de 20, uma abração no tórax, uma frequência cardíaca de 100, uma taxa de enchimento capilar de 3 segundos e uma pressão de 110 sistólica. Ela está agitada, responde a comando, falando do seguro dela lá, que ela tem que pagar e etc. da moto. O que vocês querem saber mais sobre esse caso? Alguém quer falar alguma coisa? Alguma pergunta? Se estão envergonhados, não tem problema. Eu vou à frente. E aí eu digo para vocês que essa é uma paciente que ela pode ser uma paciente em choque. Né? Ela tem sinais que indicam isso. O primeiro deles é o mecanismo. Ela é um paciente vítima de trauma. O segundo, ela tem uma frequência respiratória aumentada, o que pode ser uma tentativa de compensação de um choque. Porque ela tem um DO2 diminuído, ou ela tem um VO2 muito alto. Eu tenho uma frequência cardíaca borderline. Pode ser o início de uma tentativa de compensação de DO2 ou de VO2 alterados. E eu tenho um grau de agitação. Pode ser nada, pode ser hipoxemia. Eu trouxe esse vídeo aqui para vocês só para mostrar, para aqueles que nunca viram, como é, essa cirurgia, eu filmei essa cirurgia, era outro colega que estava operando, mas só para mostrar para vocês o que, que é choque hemorrágico. Por que a preocupação de correr atrás do problema? Então, vejam vocês aqui. Isso daqui é o residente abrindo a pele. E aí, quando ele abre a cavidade, o colega assistente começa a colocar um monte de compressa lá dentro. Mas olha lá. Eu não vou discutir técnica operatória aqui, mas o que eu estou mostrando para vocês é o fluxo de sangue que sai de dentro da barriga. E vocês imaginam isso daí numa pessoa pequenininha, uma pessoa de 1,60m e magrinha, ela exanguinou pela barriga. Certo? Vejam o fluxo de sangue que sai. Né? A adrenalina começa a bater no cirurgião, o cirurgião até treme. Mas é isso mesmo. Isso é trauma. Isso é o que a gente gosta de fazer. Certo? Então, você vê. Sangra. Sangra mesmo. Uma pessoa pode perder todo o seu volume de sangue dentro da cavidade abdominal, dentro da pelve, dentro do tórax. Certo? Então, vocês precisam entender. Choque hemorrágico, isso aqui. Saibam que esse choque hemorrágico aqui foi por causa de uma fratura esplênica. Ela tinha um trauma esplênico. Então, vejam que sangra e como sangra, ok? Essa tabela que eu trago para vocês aqui, ela não é a tabela do ATLS. Aliás, para o especialista, o ATLS nada mais é do que um conforto de que quem fez e atendeu o doente em outro lugar soube dar os primeiros suportes fisiológicos que o paciente precisava. Entubar, prover uma veia aérea decente, tratar o que vai matar ele em segundo, que é um pneumotórax ou um problema pulmonar, resolver o problema de circulação, não deixar de fazer hipotermia, preservar o cérebro e manter o doente o máximo em homeostase possível. Isso é que quem faz o ATLS tem que fazer. Para o especialista, eu me sinto livre para fazer o que eu quero baseado na nossa evidência, que vai muito mais além do ATLS. Né? E por isso eu trago essa tabela para vocês. Que apesar de parecer um pouco com a tabela de choque do capítulo 3 do livro do ATLS, ela é bem diferente dessa tabela. Por quê? Porque aqui eu não trago em números, eu trago se você nota que o paciente é um paciente que tem sinais de choque ou não. Essa estimativa aqui, você pode decorar ou não, mas não precisa dela. O que você precisa mais lembrar é que existe um período em que esse paciente está compensado. O paciente que chega na sala de emergência com mecanismo de trauma grave, com um histórico de pós-operatório recente, ele está em choque até que você se prove o contrário. Note que o paciente que chega em grau compensado, eventualmente a perfusão dele é normal. O pulso dele é normal, a pressão é normal, o sensório é normal e ele já perdeu 10 a 15% do seu volume corpóreo. O atleta, então, ele te engana ainda mais, porque ele tem uma capacidade de segurar esse volume
muito maior do que quem é sedentário. Mas, eventualmente, quando esse paciente ele já chega algo agitado e com sinais clínicos de hipoperfusão, ele já tem um choque determinado. Não me importa se é grau 1, grau 2, grau 3, grau 4. Sabe? Às vezes você fica em reunião científica, ah, mas qual é o grau de choque? Eu não quero saber o grau de choque. O que eu quero saber é se é um grau de choque descompensado, leve, moderado ou grave. Né? Porque o amarelo aqui simboliza o que é o grau leve, o que é o grau descompensado, se ele está amarelo, leve ou moderado, se ele está vermelho, é o choque grave. Certo? Eventualmente, esse choque grave aqui, ele pode ser até um choque irreversível, a gente não sabe. A gente precisa dar uma chance para esse paciente se recuperar. E é aqui que a gente fala do protocolo de transfusão maciça no choque pulmonêmico. Talvez isso seja uma aula que vocês queiram falar mais lá para frente, mas é um motivo para uma outra aula também, ou coagulopatia no trauma, ou qualquer outra coisa desse sentido, fica aí o gostinho para caso vocês queiram, tá bom? Então, essa tabela é uma tabela, na minha opinião, perfeita para o aluno. O aluno ele precisa entender o que é o choque, leve, moderado ou grave. Eu não quero saber se ele sabe qual é o grau e quais são, qual é o débito urinário do paciente com choque grave. Oh, precisa disso. Eu quero saber se ele está morrendo, está morrendo. Então, ele tem um choque grave, tem um choque moderado. Qual que é o ponto aqui? O ponto é você agir o mais rapidamente possível e recuperar esse estado fisiológico. O tempo todo que a gente está falando de choque, a gente está falando de fisiologia. Essa outra tabela aqui, essa sim eu divido em grau, mas só a fim de correlacionar o que, que é o amarelo e o vermelho. É claro que o choque grau 2 e 3 são graus mais leves do que o choque grau 4. Certo? Esse grau sim da tabela do ATLS. Mas o que eu trago de diferente nessa tabela, e que eu não vejo essa tabela publicada por aí, é o base excess, é a presença do base excess. Por que, que eu coloquei o base excess aqui no choque hipovolêmico? Porque o base excess, como eu já falei para vocês, é a solução tampão disponível, é a sua reserva para uso imediato, certo? Ele vai, no trauma, ele vai modificar mais rapidamente do que o lactato. Porque na hora que o lactato começar a subir por causa do ciclo anaeróbico, o base excess vai lá e neutraliza esse até ele consumir totalmente. O base excess, no livro, é a quantidade de base necessária para neutralizar o pH. É isso que está escrito. Base excess é igual à quantidade de base necessária para neutralizar o pH. Então, se você tem um base excess maior que menos 10, menos 11, menos 12, menos 13, gente, isso daí está morrendo. Isso daí está morrendo. Se o interno, você é o interno do dia, aí o residente fala, interno, qual é a gasometria? E corre lá para pegar o exame. Aí o interno vai todo animado lá, aí ele volta devagarzinho, encontra com outro interno no corredor. Ô, fulano, você viu da chopada ontem e tal? Ficou bêbado lá o cara. Pô, quase morreu, foi para o hospital tomar. E tá ali conversando. Ele não se deu conta que o base excess do doente daquela gasometria é menos 13. Que o tempo dele no corredor ali está fazendo efeito lá no doente que está na sala da emergência. Então, o interno, antes de mais nada, olha para o base excess da gasometria. Olhou para o base excess. O base excess está tranquilo? Pô, dá para dar uma paradinha, conversar sobre a chopada da noite anterior e tal, beleza. Agora, o base excess está menos 10, menos 8. Esse é um base excess terrível. Né? Certo? Ele está em choque e ele está consumindo a base tanto que essa reserva já está tão negativa, tão negativa, tão negativa, que agora acabou. Ele não tem mais reserva. E se ele não tiver reserva, ele vai entrar em um ciclo de acidose, e a acidose, como eu disse, junto com a coagulopatia e com a hipotermia, mata o doente muito mais rapidamente. Então, o base excess, nunca se esqueçam disso. É claro que se um paciente chega sem grau de choque, ele não tem sinal nenhum de hipoperfusão. Ele é um paciente que caiu de moto, mas dizem ali que ele caiu, foi colocar o descanso e caiu de lado. E aí ele desmaiou, ficou ali, porque ele estava tão bêbado que ele estava... que ele desmaiou. Esse paciente, ele não vai vir com base excess de menos 6, menos 10, menos tanto. Ele vai vir com base excess até de menos 5. Porque até menos 5 é onde a intoxicação exógena consegue alterar o seu base excess e consumir essa sua base de reserva. Não fosse isso, acima de menos 5, esse sim tem um choque.
esse sim tem um estado hipoperfusional não induzido por uma intoxicação, ok? Por isso eu faço um plágio aqui do curso Stop the Bleed do American College of Surgeons, que é um curso excelente. Eu acho que vocês, como alunos de medicina, todos deveriam fazer esse curso e se tornarem instrutor. É uma campanha do American College of Surgeons para educar a população a interromper o sangramento. Então, quando você olha o atentado à bomba de Boston e você conversa com as pessoas que participaram do atendimento, você entende que a noção de interrupção do sangramento num atentado como esse foi suficiente para salvar a maioria das pessoas que estavam ali sangrando. Né? Se você pegar alguma foto na internet, você vai ver que tem gente com cinto, né? Cinto de segurar a calça, na perna. Né? Não tinha torniquete. E aí o que o pessoal usou foi cinto. Usava o que dava. Né? Improvisava torniquete, mas salvaram essas vidas. Então, interromper o choque hemorrágico é uma das primeiras medidas que você precisa fazer. Existe uma amiga nossa, Paula Ferrada, lá da Virgínia, uma colombiana erradicada nos Estados Unidos. Hoje ela é diretora do Surgical Critical Care Fellowship lá dessa universidade. E ela escreveu um trabalho recente que fala sobre circulation first. Vocês podem procurar aí esse trabalho. É um trabalho que protege, que na verdade sugere que o protocolo do ATLS não seja o ABCDE, seja um pouco similar ao ACLS, o C primeiro. Né? Interromper o sangramento primeiro salvaria mais gente do que você já logo sair correndo para determinar a via aérea do doente e deixar para resolver o sangramento depois. Então, isso é uma tendência. Pode ser que a galera do segundo ano, quando chegue no sexto ano, as coisas já mudaram. E aí isso se baseia nesse trabalho que foi originalmente pensado pela Paula Ferrada. Certo? Então vamos lá. Esse livro aqui foi um livro que a gente escreveu, um capítulo de livro, que nós escrevemos, não me lembro quando exatamente, acho que foi em 2012, 2013, talvez um pouco mais. Enfim, é um livro para a cirurgia do trauma, mas aqui o que eu trago para vocês é só para lembrar que essa é a tríade letal que eu me referi. Né? Quando você está sangrando, você consome tanta plaqueta, tanto fator de coagulação, que chega uma hora que acabou. Você consome tanto base excess, você consome tanto solução tampão, você produz tanto ácido, que uma hora a acidose é a torto e a direito. O indivíduo que é exposto ao meio e que não é aquecido, ele faz hipotermia e isso aqui mata o seu doente. Tá bom? Então lembrem que num cenário de trauma, num cenário de choque, se você interrompe o sangramento e diminui a chance de consumo desses formadores de coágulo, você evita a coagulopatia. Né? E se você entuba esse doente e promove mais oxigênio, você evita a hipoperfusão. E se você aquece, você evita a hipotermia e, consequentemente, mata menos doentes na sala de emergência. Certo? A grande ideia é que se você perder o sangue, dá sangue. Cristaloide não transporta oxigênio. Hoje, o ATLS ele diminuiu lá a quantidade de cristaloide que você dá. No máximo, 1 litro. Por quê? Porque hoje, reanimação de paciente em choque hipovolêmico, já que ele perdeu o sangue, é dar sangue de volta. Certo? Existe esse conceito da hipotensão permissiva que eu disse para vocês, né? Uma pressão arterial média de 60, uma pressão arterial sistólica em torno de 90, em torno de 90 minutos, não fazer isso no TCE, porque senão você aumenta a lesão hipoxêmica cerebral, e aí você salva o doente, mas o doente morre a cabeça. Né? Então, não faz sentido. A mesma coisa é você tratar o doente na sala de emergência com perda de massa cefálica. Você pode manter um doente vivo para doação de órgão, mas ele não vai viver mais, certo? Se você está numa área remota, se você está num hospital rural, não adianta você ficar investindo nesse doente. Ele vai morrer. Se já não morreu, ou a cabeça, né?
morte cerebral. Ok? Então lembrem que uma vez que precise de sangue, o que você precisa é dar sangue para esse doente. Falando do ultrassom novamente, o aluno, ele tem a tendência de falar FAST, né? Vamos falar do FAST. Tudo FAST, né? O FAST virou uma doença, né? E aí todo mundo quer saber do FAST, todo mundo quer fazer FAST, quer brincar com ultrassom. Excelente. Antigamente nem se falava do FAST, hoje em dia se fala. Mas as coisas evoluem, a medicina evolui a cada dia. Hoje, para o residente de cirurgia, saber só o FAST não me satisfaz. O residente ele precisa saber o protocolo de reanimação desse doente, que é uma extensão do FAST, né? É um Extended FAST com algumas outras janelas, eles deram o nome de Rush Protocol, Rush Exam. Então, o protocolo de reanimação do choque hipovolêmico com o ultrassom é o Rush, é a tradução do Rush. E aí você vai fazer todas as janelas do FAST, mais algumas outras. Por exemplo, uma janela de aórtica, por exemplo. Uma janela de veia cava, por exemplo. Uma janela de coração, por exemplo, que você antes não faria no FAST. Mas agora é um conceito básico que o aluno, o residente, o médico, precisam saber. Né? Hoje em dia, com o advento do ultrassom, eu tenho aqui o meu ultrassom. Ó. Minha malinha de ultrassom aqui, ó, na minha mão. Eu tenho o meu ultrassom portátil. Quem trabalha com a gente sabe, eu uso isso aqui no meu dia a dia. Olha aqui. Ó. Esse daqui é um ultrassom portátil que aparece no meu celular, dual probe. Eu tenho a linear e eu tenho a convexa. Então, para o Rush Protocol, eu consigo fazer tudo que eu precisar com esse ultrassomzinho aqui. Certo? É um ultrassom que é acessível e a gente consegue transferir direto no teu celular ou no teu iPad. Certo? Salva vida. E nos nossos doentes críticos, pós-operatório ou trauma, a gente usa ele sempre que a gente pode. Certo? Outro exemplo são outros protocolos, né? Esse HIMAP são outros tipos de protocolos similares ao Rush, mas que obviamente vão aparecer outros. E aí, sinceramente, você escolhe qual que você quer. O importante é você lembrar que, porra, legal é FAST. Legal pra caramba. Só que passou. Agora tem mais. Mais coisa para você aprender. Tá aqui o Extended FAST que vocês tanto gostam, né? No caso de uma janela positiva de FAST, né? Então o Carlos Menegoso vai falar de FAST para vocês. Tomara que ele esteja assistindo para ele falar também do RAM, falar de outros protocolos e embasar o que a gente esteja falando. O Carlão, que é gente boa, amigo nosso, está vestindo a camisa do ultrassom. Voltando ao protocolo, à fórmula, o que, que a gente precisa fazer no choque hipovolêmico? Está aqui, ó. No choque hipovolêmico, tudo que está em vermelho são coisas que a gente precisa fazer no tratamento do doente. Então, esse daqui é a fotografia do tratamento do choque hipovolêmico na sala de emergência. Eventualmente, associado a outros problemas. Por exemplo, se é um idoso que está com choque hipovolêmico, e porque o coração dele já é um coração multi-infartado, ele tem estente, etc., além de tudo, ele ainda faz algum problema de outros processos. Né? Então, se você recorda dessa fórmula e do que você pode fazer em cada um desses itens, acabou. Você vai tratar de forma excepcional o seu doente vítima de um choque hipovolêmico. Por quê? Porque você está tratando a base fisiológica do choque, que é essa equação. Certo? Esse é o grande... É a grande pepita de ouro dessa aula aqui. Né? Essa aula é te mostrar que isso aqui é a fórmula do sucesso, basicamente. Outro tipo de choque. O paciente que vem com um problema de bomba. Né? Esse paciente com problema de bomba, ele tem um choque cardiogênico. Né? E é no choque cardiogênico que nós vamos identificar alguns aspectos clínicos, hemodinâmicos e do exame físico que vão fazer com que você entenda que esse é um choque porque existe um problema de bomba. Né? Identificar o choque cardiogênico no paciente que já tem história de infarto é fácil.
Meu pai já infartou várias vezes, agora está com a dor aí, não melhora. Pode ser que tenha infartado de novo, ele já necrosou metade do coração, né? Esse é um choque cardiogênico, pode ser que nem consiga recuperar esse paciente. Mas identificar o choque cardiogênico num cenário múltiplo, em que ele tem um pós-operatório difícil, em que ele tem uma sífilis, em que ele tem uma sepse, em que ele tem um trauma, esse sim é um pouco mais difícil. E basta você estar atento à fórmula. Se você estiver atento à fórmula, você não erra. Não erra. A fórmula que eu coloquei para vocês é o ABCDE do trauma. Você não erra. É por isso que ele existe. Vai facilitar o seu approach. Né? E é assim que a gente espera que essa fórmula ela acabe servindo no cotidiano de vocês. Está aqui a correlação com as drogas do choque cardiogênico especificamente. Então, existem várias drogas com efeito inotrópico, cronotrópico, vasodilatador, quando a gente tiver o caso, por exemplo, de uma hipertensão, uma emergência hipertensiva, e esse paciente ele não consiga perfundir adequadamente o coração, pode ter uma insuficiência cardíaca congestiva. Então, aqui, na verdade, é uma dica só para correlacionar qual é o tratamento que você faz para o choque cardiogênico, ok? Você oferecer noradrenalina como vasoconstritor potente pode não ser uma boa solução, né? Mas pode ser que eventualmente você precise dela, né? Porque afinal de contas é uma catecolamina, né? Então se você precisar associar com outras drogas, pode ser que seja uma solução, não que seja comum, mas pode ser que você precise em algum momento. Aqui, ó, no choque cardiogênico, a fórmula volta. E olha só que beleza. A grande maioria das coisas que você fez para o choque hemorrágico pode ser até que se repitam nesse cenário. No final, pessoal, a fórmula ela te garante que você não esquece de nada e que acaba as coisas acabam se repetindo. Se você se lembra da fórmula, puta, eu tratei, eu sei que para o choque hipovolêmico precisa dar sangue, professor, eu sei. Mas será que você esqueceu de otimizar a ventilação perfusão? Será que você se esqueceu de aquecer o doente? Será que você esqueceu de ajustar o pH? Será que você esqueceu que esse paciente é um paciente idoso, que tem ICC, que é um paciente grave, que precisa? Será que você esqueceu de sedar, de dar analgesia? Né? É a hora que você faz uma revisão do seu atendimento e percebe que esqueceu de uma coisa ou outra. Outra possibilidade de choque é um choque em que o sangue não retorna adequadamente. Por exemplo, no caso de uma obstrução. Um tromboembolismo pulmonar, por exemplo. Esse pode ser um cenário de dificuldade. Poderia ser um tamponamento cardíaco também. Olha lá, ó. Sangue aqui no ultrassom, ó, no pericárdio. Percebam esse sinal aqui. Ó. Heart, né? O coração dançante aqui. Olha como é que dança o átrio. Né? Ele está tão vazio, que ele praticamente colaba. Tanto o átrio direito quanto o ventrículo direito praticamente colabam. Né? Nesse ultrassom não dá para ver, mas a veia cava dilatada, igual eu mostrei lá naquele slide anterior, poderia ser um caso de tamponamento também. Isso daqui é uma urgência, se você não resolver, o doente morre. Certo? O ultrassom, no caso do cenário tanto do choque cardiogênico quanto do choque obstrutivo, ele ajuda muito. Né? Aqui está o pneumotórax hipertensivo, um ultrassom que vai mostrar que a pleura não se mexe, ou seja, o diagnóstico é clínico, mas eventualmente está naquela barulheira na correria e tal, você passa o ultrassom rapidinho, você viu que a pleura não está mexendo, é sinal de pneumotórax. Eventualmente você até consegue identificar o ponto P, que é o ponto onde o ultrassom, ele, de um lado a pleura desliza, do outro não. Se não deslizar, do ponto para frente é o ponto P. Certo? Você vai ter que ter um treinamento específico para isso, não é tão fácil de ver no início, mas você vai acaba garantindo com os cursos que você fizer e com a prática que você vai ver isso em algum momento com determinados nuances para cada tipo de ultrassom. E o tromboembolismo pulmonar também, né? Então você vai usar o ultrassom, olha lá o coração cheio de trombo e com uma contratilidade meio que insuficiente, né? E olha aqui a veia cava cheia, olha. Então, isso daqui são sinais indiretos de tromboembolismo pulmonar. O paciente, ele tem uma gasometria hipoxêmica, ele está hipotenso e tem essas imagens, fechou o diagnóstico. Não tem para onde correr mais.
Você faz o diagnóstico de trauma ogulho pulmonar muito rápido. Sem raio-x, sem ultrassom, ou sem raio-x, sem tomografia, só com ultrassom. Ok? Então, muito, muito tranquilo de ver, desde que você saiba usar essa ferramenta ao seu favor. Olha esse, aqui está escrito, né, o D-shape, né, o D-sign, esse formato em letra D aqui do septo interventricular e do ventricular. Né? Muito bem, não cabe a mim falar sobre ultrassom, eu deixo essa missão para o Dr. Menegoso, só mostro para vocês que a gente hoje tem protocolos para pneumotórax, é muito fácil de fazer. Aqui ó, é o ponto P. Ó. Aqui a pleura mexe e aqui não mexe. Ó. Então aqui tem um ponto P. Tá vendo? Então eu fiz esse organograma com as imagens nossas de ultrassom para mostrar para vocês que existem protocolos, já como Blue Protocol, que é um protocolo que identifica se existe pneumotórax, se existe derrame pleural, se existe líquido intersticial ou não. Ele tem um protocolo parecido com esse. Esse daqui a gente usa para o pneumotórax especificamente. Fácil de fazer, rápida condução, trata o doente num instante e numa UPA, por exemplo, que não tem raio-x, você faz o diagnóstico, drena e tá, salvou o doente. A racional para esse tipo de choque obstrutivo, tá aqui, ó. Se for TEP, olha aqui, ó, tromboliza o doente. Né? Isso daqui não tava nos outros tratamentos. Se é pneumotórax, drena. Né? Se é pneumotórax, na verdade, deveria ter colocado para drenar aqui, né? Mas aqui eu quis me referir ao tamponamento cardíaco. Né? Tamponamento, drena. Né? Se ele tem dificuldade do consumo, drena o tórax. Né? Se ele está consumindo demais oxigênio ou entregando menos, drena o tórax. Certo? Otimiza a ventilação e assim sucessivamente. Então, mais uma vez, a fórmula vem para mostrar para vocês que efetivamente você consegue tratar todos os tipos de choque, não importa qual seja, não precisa fazer diagnóstico específico do choque, se você não sabe, mas utiliza a fórmula como um fator que vai lhe trazer benefício. Outro tipo de choque que a gente encontra é o choque distributivo, certo? É o quarto tipo de choque, né? Que eu vou colocar para vocês. Então, a perfusão tecidual, ela acaba se tornando diminuída porque existe uma diluição desse espaço. Não que ele perca sangue, mas ele está distribuindo o volume para outros lugares que não deveria, por causa de uma vasodilatação periférica, por exemplo. Né? Nesse caso aqui, ó, eu tenho o choque séptico, o choque anafilático, o choque neurogênico. O choque séptico é o mais comum deles. Né? Eu tenho vasodilatação, venodilatação, né? Eu tenho redução da pré-carga, porque o volume ele se distribui. Então a pré-carga diminui também. E aí, quando você usar a fórmula ao seu favor, você vai perceber que você pode atuar em cada um desses pontos, né? Com a droga específica para cada um desses pontos. Uma coisa para o choque anafilático, choque neurogênico, em que o paciente perde o tônus simpático e a sua capacidade compensatória. Por isso que no choque neurogênico, você vai entrar com droga vasoativa para ele, preferencialmente noradrenalina, porque a noradrenalina atua na resistência vascular periférica, lá no receptor alfa, como eu falei para vocês. Então, quando você sabe o que, que é, você sabe o porquê de estar tratando. Nunca mais você esquece da sua vida. Agora você entendeu, você não está decorando por que tem que dar droga vasoativa no choque neurogênico. Você sabe por quê, certo? No choque séptico, você vê lá os protocolos, por exemplo, do Sepsis 3, mostrando lá, ó, solfa, né? Eles mudaram aqui um pouco da classificação do Sequential Organ Failure Assessment, e colocaram sepsis related, trocaram. E aí quando você tem fatores relacionados à sepsis mais alguma outra coisa relacionada, uma falência orgânica associada, mais de duas falências, já é sepsis, já tem que tratar esse doente com antibiótico. E aí, ó, o que ele quer saber? Ele quer saber fisiologia. O que ele quer saber? Ele quer saber fisiologia. O que ele quer saber? Ele quer saber se o paciente está ou não comprometido para coagulopatia. Né? O que ele quer saber? Ele quer saber se o seu fígado está funcionando direito. Né? Se ele é capaz de produzir fator de coagulação, eventualmente que precise ou não, se está perfundindo bem ou não. É isso que ele quer saber. Ele quer saber a fórmula. Se existe aqui alguma forma de você diminuir essa hipoxemia desse doente que vai produzir falência em algum momento. No bundle,
no protocolo de primeira hora do Surviving Sepsis Campaign, o que ele quer saber? Ele quer saber VO2, ele quer saber a fórmula propriamente dita. Ele quer saber DO2 é igual a débito cardíaco vezes CaO2, capacidade arterial de oxigênio. E aí é aqui, ó, ele está querendo saber. Ele te fala, mensura o lactato. Por que mensura o lactato? Porra, porque não está chegando oxigênio. Ah, entendi. É, quer saber, ó, quero cultura. Por quê? Porque ele quer entrar com antibiótico logo. Ah, por quê? Por causa da história lá do glicocálice. Né? Se você precisa de um tempo biológico de recuperação, uma vez que o glicocálice foi lesionado. Fora a contaminação, né, dessa endotoxina em direção à periferia. Ó, inicia cristalóide para esse doente. Né? Aqui eu vou dar sangue? Aqui eu não vou dar sangue, porque o que eu preciso é volume. Mas se eu der volume demais aqui, uma hora eu vou precisar transfundir sangue lá na UTI, porque eu diluí tanto esse doente que ele perdeu a capacidade de transporte dele. Né? E vaso pressor. Vou fazer droga vasoativa para esse doente. Por quê? Porque eu quero interferir na capacidade de transporte do oxigênio, eu quero interferir no meu débito, eu quero interferir na minha capacidade de obter esse oxigênio lá na periferia. Eu preciso dar mais força para a bomba. Né? E por isso, como ele está vasodilatado, eu preciso incrementar mais força. Então está aqui, ó, o bundle de sepsis que cai na prova de vocês, e melhor ainda, que efetiva o tratamento de vocês no dia a dia e aumenta a performance e a qualidade do tratamento que vocês oferecem para o doente de vocês, está aqui, está dentro da fórmula. Tá certo? Vocês vão resolver isso de forma fácil, fácil, fácil. Está lá a fórmula e está lá o que você precisa fazer no caso de um choque. Né? Um choque séptico, por exemplo, um choque distributivo em que você precisa tratar esse doente. Ok? Se você perceber, esses itens, muitos itens, se repetem. É claro que se repetem. Porque a opção terapêutica que a gente tem não é tão grande assim. A opção terapêutica que a gente tem é engessada dentro de uma fisiologia clara que está contida dentro dessa formulazinha aqui. Isso daqui eu trouxe para finalizar a nossa apresentação, mas é só para vocês lembrarem que para cada tipo de choque existe um comportamento cardíaco, certo? Que está contido dentro desse elemento aqui, ó. Então, para cada um desses, a gente tem aqui, ó, como está a pré-carga. Óbvio que se ele perdeu o volume, a pré-carga diminui. A pós-carga tende a aumentar, a contratilidade aumenta. Se o choque cardiogênico é problema de bomba, a contratilidade diminui, a pré-carga aumenta, a veia cava fica cheia. Se é um obstrutivo, ele tenta resolver isso na contratilidade. A pós-carga aumenta muito, a pré-carga diminui. Se é um choque distributivo, não chega volume no coração, a pré-carga diminui, a pós-carga diminui, a contratilidade aumenta. Por que disso tudo? Para vocês refletirem, quando deitarem a cabeça no travesseiro hoje à noite, sobre as possibilidades e o comportamento da bomba em cada um desses tipos de choque. É óbvio que é a bomba que vai ajudar a resolver o problema, não é só o pulmão, né? Não é só o transportador. Então eu trago isso aqui só para exercitar a qualidade de entendimento de vocês dentro desse protocolo. E, por fim, eu trago a inédita roda pereira do choque. Né? Eu criei essa roda para vocês porque foi uma forma que eu busquei de fazer com que vocês gravem todos os tipos de choque o mais rapidamente possível. Basta o core. É o núcleo essencial da nossa aula de hoje. De DO2 e VO2. Foi isso que vocês ouviram eu falar aqui repetidamente. E aí eu falei de diferentes tipos de choque para vocês. Mas para cada um desses tipos de choque, eu tenho ou o hipovolêmico ou o distributivo relacionado ao volume. Ou o cardiogênico ou o obstrutivo relacionado ao débito cardíaco desse doente. Diferentes lugares na fórmula. Quando eu falo de perda, eu estou falando de perda de diferentes formas. Eu dei o exemplo da hemorragia, mas pode ser uma hipovolemia por outra razão. Pode ser um paciente desidratado no deserto, que andou dias e dias lá e está desidratado. Ele tem choque hipovolêmico. Ele não perdeu sangue, mas o choque é hipovolêmico. Eu posso ter um choque distributivo, eu posso ter que pode ser a causa, o neurogênico, como eu mostrei lá para vocês, a sepsis, a anafilaxia, ou um problema de bomba. Problema de bomba ou de condução da bomba. Pode ser uma arritmia, pode ser uma insuficiência
cardíaca aguda, pode ser um infarto, né? Ou outros, em que incluem problemas da pequena circulação, problemas da grande circulação, ou outros. Então, essa daqui, a roda do choque, é uma roda que talvez seja, certamente é a primeira vez que vocês veem um desenho como esse e resume, de uma forma rápida e de fácil entendimento, tudo que a gente falou hoje para vocês. Então, eu fico aqui, termino a aula de hoje. Espero que vocês tenham aberto um pouco a mente, pensado um pouco out of the box, pensado um pouco fora da caixinha, abrindo a mente para esse cenário fisiológico, que é um choque, um desarranjo fisiológico. E eu fico à disposição de vocês para o que vocês precisarem. É um prazer estar aqui dando aula para aluno, é sempre gratificante. Então, me sinto grato e honrado por estar aqui. Obrigado à Black pelo convite. Perguntas, Daniel? Obrigado, pessoal. Foi excelente, né? Não tem nem o que falar. Eu achei muito legal essa maneira como o senhor passou aí para a gente, até enxergando de uma maneira um pouco mais por cima, né? Uma visão geral de como que tudo funciona. E isso daí é um assunto também que, assim, muito obrigado também por ter saído já direto do trabalho, tá desde as 7 horas aqui dando essa aula pra gente. Vai com certeza ser muito útil para todo mundo aí depois também, né, pessoal que quiser assistir. E é um conteúdo muito rico, né, pô, não tem nem o que falar dessa aula. E, assim, é um assunto também que também tem muito o que se conversar depois também, né. Então, ficam até algumas ideias depois de futuros temas para a gente também, que a gente pode abordar aqui. Mas é isso, professor. E muito obrigado, assim, por sempre tá disponível para a gente, né? O pessoal tá elogiando muito aqui. Eu acho que não tem dúvidas. Algumas dúvidas que eles mandaram aqui acabaram sendo respondidas ao longo da aula. Eles pediram para cancelar também. E, assim, muito obrigado por sempre tá ajudando a gente aí no webinar também. Foi muito bom o nosso webinar de trauma. E agora também é sempre um show de aula, né? Quando o professor Bruno aí dando essa aula pra gente. Muito obrigado. Eu acho que é isso, pessoal. Eu fico orgulhoso. É um prazer ajudar, é um prazer. Eu acho que hoje em dia a gente tem se deparado a um cenário acadêmico cada vez mais difícil, né? A gente vive um momento econômico e um momento de pandemia, um momento de dificuldade, né? É difícil também as pessoas dedicarem tempo para preparar aulas e eventualmente passar um conteúdo. Eu quando faço uma aula, meu objetivo é lembrar na época de aluno, quando eu era aluno, como eu queria ter aprendido isso, né? E, na verdade, toda essa minha ideia se baseia nos cursos que a gente vai fazendo, criando e executando, né? A gente agora criou o Perfect, que é um curso para cirurgiões, para tomada de decisão. Porra, eu nunca tive ninguém para me falar de como tomar decisão, como fazer isso, qual é o caminho, né? Então, muita coisa boa vem por aí. E parabéns para vocês também estarem aqui até essa hora. A aula é uma aula longa, grande, mas tenho certeza que alguma mensagem ficou aí na cabeça de vocês de alguma forma. Não, com certeza. Muitas mensagens aí. É sempre muito bom esse modelo de aula, assim, também, que é um pouco diferente do que a gente geralmente tem, né? Professor, a gente tem um sorteio aqui para fazer. Será que se sair da... Eu sei que também você tem seus horários e tudo. Se sair, cai a ligação aqui, você sabe? São dois livros que a gente tem que sortear aqui da tese. É livro de exame de imagem na sala de emergência. Eu acho que não cai, não. Eu acho que só cai se você... Assim, esse é um curso que a gente dá sobre imagens na sala de emergência. Um curso legal, um curso para acadêmico também, quem tiver interesse. Mas... Acho que só cai se você sair, se você desligar. Ou se você quiser, me passa o host de novo, aí você pode sair. Eu acho que eu tô como host aqui, não tô? Que a gente vai fazer o sorteio agora?
Você está escutando aí? Clica no meu nome e me bota como host. Você quer mostrar a imagem do sorteio, é isso? Isso. Não, eu queria saber se você queria já sair ou a não, gente... Você pode fazer? Aqui. Ah, beleza. Não, tranquilo. Aí eu vou passar minha tela, acho que está aparecendo aí, né? Essa daí é a tela dos inscritos de hoje. Aí foi até 475. Aqui ainda não apareceu nada para mim, viu? Agora sim. Apareceu? Aí a gente vai sortear agora. Agora sim, tô vendo. Apareceu. Aí o pessoal vai checar lá. 402. Flávia Silva Parari. Eu acho que esse aqui não é o Instagram dela, a gente vai ter que sortear outro. Não, não botou o Instagram. Vai ter que sortear outro, então. Estou tendo o prazer de receber aqui o WhatsApp do José, que trabalha com a gente, elogiando a aula. Entrou o cirurgião aí, já formado aí para essa aula. Legal. Legal. Baraka, se tiver aí ainda, o Baraka, foi residente nosso, excelente cirurgião, tá aí, ó, mandando a mensagem. No webinar da gente teve muito médico também. Tem muitos enfermeiros, enfermeiros que participam também. Ó, pessoal, já vão seguindo aí, tem que seguir a página do professor, a da Black e a da Tesis. Então, quem quiser ganhar aí o nosso sorteio. O pessoal está checando aqui se a pessoa fez, cumpriu os critérios. O Sérgio não seguiu a Blox daqui. Professor, às vezes esse sorteio aqui vai longe, viu? É, né? Pela experiência, Daniel, que a gente tem. Pode tem problema fazer umas perguntas para o professor? Pode sim. Pode fazer. Boa noite, professor. Eu sou o Matheus, também sou da diretoria da Black. Eu queria fazer uma pergunta sobre em relação à sedação. Se tem algum momento que ela é contraindicada? Cara, a sedação, eu acho que se você for falar em contraindicação de sedação, você precisa me referenciar ao momento em que você está tratando o seu doente. Sedação na sala de emergência, ele é muito claro, né? Se o doente é um doente que foi entubado, é um doente crítico, ele precisa ser sedado. Você não vai deixar ninguém no ventilador sem sedação, né? Então, quando eu falo em sedação no cenário de choque e trago isso para dentro da sala de emergência, não existe uma contraindicação quando você está falando de paciente crítico que vai ser entubado. Né? Agora, eu também não vou sedar nenhum doente que é um doente que ele está respirando normalmente, que está bem, etc. Não tem motivo para priorizar uma entrega de oxigênio mais passiva, digamos assim. Né? Então, por exemplo, se você tem um doente que ele está respirando bem, que não precisa ser sedado, você não vai sedar. Né? Se você tem um doente que é crítico, ele está agitado, combativo e etc., você precisa sedar esse doente. Né? Será que eu cedo o doente que tem TCE e eu vou entubar e eu fico com medo de sedar porque o pessoal da neuro vai falar alguma coisa? Não tem nada disso. Né? Primeiro ele precisa trocar oxigênio para manter o cérebro vivo para o neuro poder ir lá examinar o doente. Então, quando você fala em doente crítico, cenário de intubação, as contraindicações praticamente não existem, né? Não existe um cenário de um paciente intubado que você vai deixar ele acordado. Então, eu não sei se eu respondi a sua pergunta aí, Matheus.
Ah, perfeitamente, professor. É que, infelizmente, eu estou no terceiro ano ainda, então as noções de intubação ainda não estão bem claras para mim, mas o senhor já respondeu a minha pergunta. Muito obrigado. Matheus, você sabe que você que está no terceiro ano, o paciente que precisa ser intubado é aquele paciente que precisa ter uma entrega de oxigênio mais adequada. Se ele está sendo intubado, é porque o oxigênio no ar atmosférico, 21% de oxigênio, não são suficientes para manter ele vivo. Né? Então, toda vez que você intuba alguém, você imagina você com um tubo na garganta dentro da sua traqueia. Você não pode estar acordado. Né? Não é ideal que você esteja acordado. Né? Então, é por isso que você cede esse doente. Tá bom? Muito obrigado, professor. Imagina. Matheus é o nosso cameraman aqui. Ele passa para o YouTube. Ah, que bom. Daniel, você acha que seria interessante a gente pedir perguntas para o pessoal agora? E aproveitando que está fazendo sorteio, ou não? O professor já está aqui? Eu estou aqui. Pode fazer. Não, eu vou o seguinte. Pode mandar no chat do YouTube. Eu vou tentar ver algumas perguntas e mandar para o professor aqui, tá? Só deixa eu entrar aqui. Eu não garanto que eu vou ver tudo. Olha, professor, eu não sei se no caso foi respondida essa pergunta antes, mas a Maria Sarati mandou aqui no YouTube, é um paciente que sofre choque, quando usar imunomodulador? Olha, ela deve ser aluna jovem, do início da faculdade, porque não existe relação de imunomodulação com choque. Né? A imunomodulação é aquilo que você é uma medicação que você usa para aprimorar ou diminuir o estado imunológico do doente. Então, por exemplo, eu faço imunomodulação para um doente que tem uma doença inflamatória intestinal, doença de Crohn, por exemplo, grave, né? Eu faço imunomodulação. Eu faço imunomodulação para doença autoimune. Eu faço imunomodulação eventualmente para melhorar o estado imunológico do doente antes de uma cirurgia. Então, isso eu posso fazer, imunomodulação. Agora, não sei se era exatamente isso que ela queria perguntar, mas no choque, não dá tempo de imunomodular nada. Né? O choque é agudo, é rápido. Né? Você precisa tratar com outras medidas que não a imunomodulação propriamente dita, tá bom? Não, professor, temos a primeira ganhadora aqui. Ah, ganhou alguém? Ganhou. Bora aqui. Quem é? Você vai pedir para a LG depois mandar? Natália. Isso. Natália Barbosa Quirádia. Parabéns, Natália. De onde que ela é? Belo Horizonte? Parabéns, Natália. É Natália da onde? Universidade José do Rosário Velano. Olha, que legal. Bom, vai ter que ir a Campinas para fazer o curso, se quiser ter completo. Pede para o LG lá dar um curso de graça para você, já que você ganhou o livro. Só gasta com avião. O LG é o CEO da Tess, que trabalhamos juntos. Pode ser que ele me mande embora depois disso, mas tudo bem. Ele é parceiro da gente, sempre está dando cursos bem legais. E a maioria são o professor, inclusive, que dá, né? O professor Bruno. Tem um de raio-x que ele sorteou pra gente também. É. São dois. Só
respondendo o pessoal aqui, são dois cursos que a gente está. Dois livros, quer dizer. Agora foi o Felipe de Oliveira Nunes. Ô, Daniel, tem uma pergunta aqui no chat. Pode fazer. Tá bem. Professor, no YouTube, a Júlia Araújo de Oliveira perguntou o seguinte. Vou falar o que ela escreveu aqui. Professor, você poder falar um pouco sobre a forma de intercalar a amiodarona com adrenalina no choque cardiogênico, por favor? E se há substituição para a amiodarona também? A amiodarona, ela é uma droga que regula a frequência do coração. Certo? Então ela perguntou da amiodarona com o quê? Um momento, por favor, rapidinho. Ela perguntou a amiodarona com substituição com adrenalina num choque cardiogênico. Então, cuidado, porque a amiodarona, ela serve na equação para resolver um problema lá da parte do débito cardíaco, que é a frequência. Então, ela trata a arritmia. Enquanto que a adrenalina, ela é uma droga que trata outra coisa. Porque ela aumenta a resistência vascular periférica. Você precisa ter muito cuidado de fazer adrenalina no choque cardiogênico. Porque se você aumentar a resistência, o coração do outro lado vai sofrer mais para querer mandar impulso e atravessar aquela resistência. Então, não existe uma correlação entre a adrenalina e uma taquiarritmia em que você precisa fazer a amiodarona, por exemplo. Né? Então, só cuidado com as classificações das drogas, porque, eventualmente, você vai usar uma e não vai usar a outra. Quando você tiver uma regulação de arritmia, tudo bem. Aí você pode usar. Mas você não vai usar, por exemplo, a adrenalina, que é uma catecolamina que faz taquicardia. Professor, ela ainda continua dizendo aqui que, no caso de fibrilação ventricular, o taquicardia é sem pulso. Na verdade, como intercalar e não substituir. Ah, entendi. Então, por exemplo, o ataque supraventricular é uma emergência cardiológica. Né? Nesse momento, o doente ele se encontra em choque porque o paciente ele tem uma frequência cardíaca tão alta que a bomba não consegue encher adequadamente na diástole e contrair na sístole. Então, ela bate muito rápido e, eventualmente, o coração bate até vazio. Nesse caso, você, se não conseguir reverter quimicamente, seja com amiodarona, por exemplo, você precisa reverter eletricamente, que é o que a gente acaba fazendo, é a cardioversão. Né? Nesse caso, você dá um choque, neutraliza o nódulo ventricular e o coração volta a bater normalmente, assim se espera. No caso de uma fibrilação, esse sim é um caso mais grave. Eventualmente você vai chocar esse doente também. Mas você precisa investigar qual é a causa dessa fibrilação. Eventualmente o doente pode fibrilar porque ele chega em um estado de exaustão em um choque hipovolêmico, por exemplo. Ele pode fibrilar porque ele inadvertidamente recebeu uma grande quantidade de KCL na veia. Né? E aí, dependendo desse cenário, você vai utilizar uma droga ou outra. Lembrando que a noradrenalina, no cenário de fibrilação, ela vem no sentido de melhorar a performance de entrega de oxigênio. Pode ser que se você fizer a adrenalina intracardíaca, igual você vê no filme, né, na televisão, pá, intracardíaca, aquela carga de contração seja tão grande que ela consiga reverter quimicamente nesse momento. Não é comum a gente ver isso. O que é comum é a gente cardioverter, neutraliza o efeito elétrico do coração e ele volta a bater novamente. Né? Noradrenalina, na vigência de choque hipovolêmico, consequência de uma fibrilação tardia, por exemplo, você pode até entrar, mas não é o que vai resolver a desfibrilação. Tá? A desfibrilação, na grande maioria das vezes, acaba sendo elétrica mesmo. Aí você tem o DEA, o desfibrilador externo automático, que pode te ajudar no cenário externo, hospitalar, ou o cardioversor,
dentro de uma UTI, dentro de um hospital, uma sala de emergência. Aí, professor, o último sorteado aí foi o Emanuel Domingues Alves. Ele não falou de onde é, mas a gente achou que ele é da Unifesp aqui pelo e-mail. Verdade. Então, fechou agora o sorteio. Os dois que ganharam, ganharam dois livros aí no livro de imagem. São os manuais, são os manuais, né? Isso. São manuais. Dois manuais dos cursos. Isso mesmo. Beleza? Legal. Teve uma galera que mandou uma mensagem aqui também, agradecendo, tudo bom, foi ótimo. Bom. Muito bem. Terminamos, então? Terminamos. Pode encerrar a transmissão, então, Daniel? Pode, sim. Ok. Pode deixar. Pessoal, um abraço para vocês. Tudo de bom. Boa noite, bom descanso. Um abraço, professor. Muito obrigado. Valeu, professor. Então, obrigado de novo aí. Um abraço. Até mais. Imagina. Bem, eu já encerrei aqui. Tá tudo certo. Fechou. E é isso. Valeu, Matheus. Que isso, tamo aí. Vou desligar. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Desculpa se caiu a ligação aí no YouTube, alguma coisa. Eu parei esse YouTube, tá? Tô falando pro pessoal aqui do Zoom. Fechou? Eu fechei o YouTube faz tempo já. Não, beleza. Aí eu tô aqui. A reunião a gente deixa pra depois, viu? Não dá pra ser hoje mais, não. Beleza? É, tá certo. Mas só agradecer ao pessoal que tá aqui no Zoom. Eu sei que a aula foi grande, espero que vocês tenham gostado. Críticas, sugestões ou qualquer comentário, próximos temas, podem mandar pra gente no grupo mesmo. Ou entrar em contato com o pessoal da Relações Externas, no caso, o meu contato, que tá lá no grupo, Matheus Afrano. E é isso, pessoal. Valeu. Um abraço, pessoal. Boa noite.